Do meu Brasil, Varonil do mundão inteiro, beleza? Aqui sou eu mais uma vez, Gáudio, começando mais um No Mundão podcast. eu já queria te pedir para dar um like nesse vídeo, se inscrever no canal, bater o sininho aí, compartilhar pros amigos, pra família, tá? Que vai ser mais uma conversa do caralho, uma conversa maravilhosa. E hoje eu estou especialmente feliz porque eu vim e acabei de chegar ao Brasil para passar umas férias e tô aproveitando para encontrar alguns amigos, alguns irmãos, algumas pessoas que são muito especiais na minha vida e vou ter a oportunidade de. Conversar com elas no podcast. Então, assim, é, fico muito agradecido pela oportunidade de poder estar aqui em Belo Horizonte, cidade onde minha família vive, é, gravando com pessoas que eu amo, pessoas do meu relacionamento pessoal mesmo. Como eu disse no início, irmãos. E hoje eu estou recebendo aqui no estúdio um grande irmão meu, é, meu amigo, meu irmão, meu ídolo, Pedro Almeida. <laughs> Pedrão, obrigado por aceitar o convite, cara. Fico muito feliz de você estar aqui comigo, é uma honra. Igual eu te falei desde o início, assim, eu. Pedro, não, tô chegando aí e quero fazer com você o primeiro, hein, cara? Pra gente já meter bronca. É... Enfim, brigadão por ter vindo. Tô adorando estar aqui com você. Compartilhar a sua história de vida, que é linda. O tanto que você transforma a vida de tanta gente, como a minha, né? É... Como é que você tá, cara? Eu tô ótimo, né? Sou um cara de muita fé, agradecido por ter... As pessoas falam que a gente... As pessoas aprendem comigo, né? E na verdade é o contrário, né? Todas as pessoas que chegam a mim são enviadas do Papai do Céu para eu poder aprender cada dia a, a melhorar a forma de servir ao outro e fazer o melhor por ela, é porque a minha história foi nesse sentido e aí é com muita alegria que eu tô aqui participando com esse nesse podcast no mundão, que foi, uma, foi um sonho seu antigo, umas conversas da gente lá no, no estúdio, né, treinando, Exatamente. fazendo algumas, a, alguns desafios lá para você, né, né, no aspecto é, físico e de saúde, que surgiu essa ideia e, e, e é gratificante ver um amigo nosso rompendo as barreiras e, e realizando o sonho deles aqui. Amém, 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 hein, Pedrão? Cara, é... antes da gente começar a entrar na sua vida, né, na sua história de vida, é... eu queria compartilhar um pouquinho com a galera a forma que a gente se conheceu, sabe? Assim, eu, tava... eu tinha recém-operado o meu joelho, ligamento cruzado anterior, e um amigo em comum nosso, que também é personal trainer, também na área, falou: Gáudio, vou te levar nos amigos meus ali e esses caras vão te ajudar pra caralho. Eu chego lá, conheço o Pedrão, o resto do pessoal do estúdio é feito personal, né? E de cara foi se construindo ali uma amizade muito grande, muito bonita. E isso nós estamos falando de que? 2012, se eu não me engano, sabe? E Muita. essa amizade foi virando assim essa irmandade, e, e, e mesmo estando morando longe, a gente está sempre em contato, a gente sabe do, do amor e do carinho que está ali, do, do, da admiração né, mútua. E esses caras, assim, me, me trouxeram a vida de novo, de certa forma. Eu estava desanimado, estimulado, gordão, lembra, Pedrão? Chega lá com os...

Uma batalha pra gente poder cuidar dessa cabeça, cuidar do corpo e você chegar no resultado que você chegou, você lembra? Várias batalhas, né, Pedrão? Que tiveram ali as, as fases e tudo mais, sabe? Então, assim, de, de, em público eu gostaria de agradecer por toda a força que vocês me deram lá e tudo que a gente mandou bala. É, e foi uma transformação de vida, realmente, né, cara? Pedrão, é, você é daqui de Belo Horizonte, não é isso? Sou. Nasci em. 1981 aqui em Belo Horizonte no Hospital Mater Dei. Eita, Eita muito <laughs> tempo. E, e hoje você realiza um trabalho muito bonito que você é personal trainer é, e hoje você está mais focado na área de, de, de atividade física com paciente oncológico, né? É, eu queria saber de você um pouco assim, cara, é, como que essa história toda aconteceu na sua vida? De onde vem esse, esse, essa ligação? É, e essa intenção de, produ de poder produzir ou, ou, ou ajudar as pessoas a encontrarem maior qualidade de vida num momento tão complicado da vida delas assim de onde veio isso na sua vida é, eu sou aquele asterisco fora da curva né é, eu acho que é, na verdade eu sou um cara abençoado e, e eu nunca vi o câncer como sendo uma sentença de morte né e é... Eu sou um cara de muita fé, então eu aprendi com o Papai do Céu que a gente tem que acreditar naquilo que a gente quer e na maneira que a gente observa a vida da gente, né? Então, em 1988, né, de 6 para 7 anos de idade, eu fui é, diagnosticado com um câncer muito raro de cabeça e pescoço. É um linfoma das novas células beta. É, eu fiz uma cirurgia no Mater Dei, os médicos não sabiam o que, que era me mandaram para São Paulo no Albert Einstein é, olharam o que que era falaram oh, a gente não sabe o que que é e aí um médico de São Paulo me indicou para ir para os Estados Unidos em Houston no Texas que era o principal centro de tratamento oncológico no mundo, que no né, mundo que, que existia lá então a gente teve que fazer algumas adaptações né, financeiras porque era um tratamento muito caro e a gente não sabia o que esperar e a gente foi para os Estados Unidos em 1988. Chegou lá na cidade de Houston. É, a, eu fui submetido a uma nova cirurgia. Então eu já tinha feito quatro cirurgias até então. E, e aí eles detectaram que, que era esse esse tipo de câncer que eu falei, um linfoma das novas células beta de cabeça e pescoço. Mandaram voltar para o Brasil. No meio desse processo falaram que não, isso aí é uma coisa assim. Desculpa Ai. te interromper, Pedrão, mas eu lembro que a gente conversou uma vez, você me falou que era um câncer raríssimo e que naquela época só tinha você e mais algumas pessoas no mundo que tinha esse é, isso que aí. foram diagnosticados com esse câncer, né? É, eu vou chegar lá. É, o que que aconteceu? O é, um, um médico falou que, ah, no meio desse processo ele falou que eu não tinha, né? Que eu tinha alguma coisa, mas que não precisava se preocupar tanto. Me mandou de volta para o Brasil. Só que minha mãe, meu pai e meu tio não ficaram satisfeitos com o que foi observado, porque achavam que tinha alguma coisa. Aquele feeling de mãe, sabe? Aquele sexto sentido que só a mãe tem. Fala, Sim. meu filho, não faz isso. E aí ela foi atrás. E aí a gente, é, a gente conheceu um médico chamado Robert Jostoffer. A gente chama ele de Bob. Ele era considerado, na época, entre os três maiores otorrinos do mundo. Ele me recebeu no, no consultório dele, deu uma olhada e falou. Lá em Olha... Houston também? Ou... Lá em Houston. Falou assim: Olha, eu tô indo para o Brasil, na sua cidade, vou dar um congresso e eu quero olhar você lá, lá na sua cidade. Eu vou olhar com calma e em 20 dias eu tô lá. Pode voltar para lá. Nós voltamos para o Brasil, eu fiquei nesses 20 dias. Ele chegou aqui e ele precisava de um microscópio para olhar meu ouvido. Em Minas Gerais só tinha um microscópio, no Felício Roxo. Sério? No Felício Roxo. E aí foi feito um... um, um sabe aquela, aqueles aparatos enormes para poder chegar nesse microscópio? Que era, né? Como era um só no Minas Gerais inteiro, teve que movimentar uma que série coisa. de pessoas. Ele olhou e isso na terça-feira. Na sexta-feira ele falou na terça-feira ele falou assim, sexta-feira você tem que estar nos Estados Unidos tratando. Aí eu fui para os Estados Unidos, nós tivemos algumas coisas para fazer, fomos para os Estados Unidos, né? Arrumamos as questões financeiras. Meu pai, minha mãe meu avô ajudou muito nessa questão, é, deu suporte para eu poder brigar pela minha vida lá em 1988. Então eu comecei o tratamento lá. É, quando eles foram resgatar na literatura Quantas pessoas tinham tido aquele tipo de câncer? Então, a literatura mundial acusava se, sete pessoas. Eu fui a sétima pessoa. Caralho. É, fizer, faziam tratamentos com essas pessoas, só que não conseguiam ter sucesso. Quando eu cheguei lá. É... Ou seja, na história, então, até aquele presente momento, só sete pessoas não no era. No mundo nem... inteiro. No mundo inteiro, não era nem durante aquele momento, não. Só ao, ao longo da história. Até Tinha ali. uma pessoa que tá, estava em tratamento lá, mas ela não suportou. Então, das sete pessoas que estiveram em tratamento com esse tipo de câncer que eu tive, eu fui o único sobrevivente. e até a mi... então, né? Isso, e a minha história se baseia em que Em minha mãe me fazer me movimentar durante. Todo o processo de tratamento, que foi uma coisa inédita, né? Na verdade é o seguinte: a minha relação com a atividade física e câncer, ela, ela começa lá atrás. E olha que interessante isso. É, é uma história assim, né? Parece que é Deus colocando as coisas para você seguir o seu propósito de vida. O primeiro relato de atividade física e câncer que teve no mundo foi em 1986. Sabe aonde? Onde? na cidade de Houston no Texas é mesmo? onde, paci... onde é, pacientes com câncer de mama foram submetidas a protocolos de treinamento físico durante o tratamento por enfermeiras dos hospitais e viram resultados fantásticos dois anos depois foi quando eu fui diagnosticado e provavelmente eu fui a primeira criança no mundo a fazer atividade física enquanto estava em tratamento Pô, que maravilha, cara. então essa história é, é, é de... aqui eu chego a arrepiar, arrepiar porque é, é, arrepiar. é maravilhoso é né? Deus fazendo-se fazendo presente na, na, na minha vida o tempo inteiro. O curso inteiro do processo. Então, né? durante o tratamento, a minha mãe me tirava de dentro do hospital, eu com cateter, eu com aquelas pulseiras que você não podia sair do hospital. Ela colocava um boné, colocava blusa e me levava para o parque para jogar bola com meu irmão, para patinar, para fazer tudo. Então, isso foi... Mas você acha que isso já foi uma sacada dela em relação ao movimento, assim? Ou foi uma sacada dela para simplesmente continuar te dando uma vida normal durante esse processo de treinamento? Eu acho, de que ela é, é, eu acho que a sacada dela foi: cara, meu filho, deixa ele ser criança, eu só quero isso. E minha mãe, recentemente, ela abriu algumas coisas que me emocionaram muito, porque ela virou para Deus e conversou com Deus e falou assim: Deus, é, se for para levar ele. Leva, não tem problema algum. Mas se você for deixar ele aqui para mim, deixa ele sem sequelas. É a única coisa que eu quero na minha vida. E. É emocionante, irmão. Pra você ver. É emocionante. Né? Minha mãe, você conhece. Demais. E, e ela teve essa sabedoria, né? De entregar nas mãos de Deus. E a gente sabe que um milagre ele pode acontecer Sim. com qualquer pessoa. E de vez em quando eu pergunto para mim mesmo: Deus, por que eu. Porque você quis me escolher. Porque você teve a oportunidade de escolher outras pessoas e, é, e eu tenho a honra de estar vivo. Então, hoje, é, a minha Quando você profissão... faz essa pergunta, Pedrão, é... você consegue imaginar a resposta dela? É, às vezes, é, é, a, gente, a, a, a gente... Às vezes, eu, eu, eu sei a resposta. Né? Porque... É, Compartilha ele... com a gente essa a resposta. Ah, cara, aí. é... São coisas que são, são sensibilidades e sentimentos que você tem quando você olha para cima e fala: Obrigado porque você confia em mim, porque você sabe que eu sou um cara do, do coração e que eu vou ajudar todas as pessoas, independente do que vai acontecer comigo. Eu vou servir. Então, acho que a gente tá aqui no mundo é para servir as pessoas, né? A gente escuta várias coisas no Instagram e, e eu escutei uma coisa belíssima: O rio não bebe da própria água, não. a árvore. Não come o próprio fruto. Então, a beleza da vida não é ser feliz. Você se torna muito mais feliz a partir do momento que você deixa a outra pessoa feliz. Isso que você proporciona a ela. Essa, Exatamente. Essa... foi ali que eu aprendi tudo isso, né? Eu entrei no hospital, eu lembro de eu entrando, no primeiro dia eu falei, olhei para cima, li com a palavra câncer. Eu perguntei para minha mãe, mãe, eu vou morrer? Ela disse, se não tratar, vai. Então, minha mãe sempre foi verdadeira comigo. Então, os ensinamentos vêm... Vem... Vem desde aquela época. Então, é, você me perguntou é, sobre... Eu sabia, né? Dessa resposta de Deus. Ele falou... Eu, eu acho que ele me... me... É, me abençoou achando que eu tenho a capacidade de ser uma pessoa que pode transformar a vida de outras e levar o melhor de todos os ensinamentos dele amor escutar é, ter compaixão e seguir em frente e fazendo o melhor que a gente pode para transformar as vidas. É, foi por isso que eu te perguntei, Pedro, porque te conhecendo como eu te conheço, eu imaginava essa resposta. Eu sei que você é um cara assim que está sempre é, pronto para se doar pro próximo e para ajudar a transformar a vida do próximo e aí quando você levantou essa questão porque eu e tal a conclusão que eu chego é essa e eu queria é, que é essa que você é, tem desde lá esse propósito de poder levar de repente a sua história a ponto de proporcionar essa transformação também na vida de outros sabe uma certa, uma, uma, de certa forma um instrumento de vida né? Na, para o outro né? é numa, numa escala que não dá nem para comparar como foi na minha né assim, eu não estava enfrentando esse tipo de, de, de problema vamos dizer ou de situação na vida e mas houve essa transformação que mudou minha vida para sempre assim é, e eu queria entender é fácil para mim, né? Igual eu te falei, que te conheço chegar a essa conclusão, dessa resposta. Né? É, mas eu queria entender como isso chega pra, chegar, chegar para você, entendeu? Sendo o cara que é quem vive essa transformação. Cara, né? é, a gente, como é que a gente agradece a Deus? A gente ajoelha e olha para cima. Sim. Todos os dias da minha vida eu ajoelho e olho para cima e falo, obrigado por mais um dia de vida. Sim. Porque as pessoas não sabem o que é brigar pela vida. Né? As é, pessoas a gente vive tão no automático também, né, cara? E, e, e as pessoas têm que parar e agradecer mais e ser mais gentil com elas mesmo, né? Sair desse piloto automático, igual você está falando. Então, eu acho que isso é fundamental para a gente ter uma vida mais tranquila, menos ansiosa, né? A gente compartilhar as nossas experiências, porque a gente leva desse mundo somente as experiências que a gente viveu. Sim. A gente não leva uma quantia bilionária para cima. A gente leva as nossas experiências, então a gente tem que viver as melhores experiências que a gente tem, independente do momento de vida que a gente está passando. extrair sempre o melhor daquilo tudo. Exatamente. Né, cara? E cara, levar isso para frente. Chegam né? pacientes para mim que estão em, em estágios que as pessoas não acreditam mais nela. E eu acredito até ela dar o último suspiro. Só que, se eu olho para a doença, eu vou perder, eu posso perder. Mas se eu olho para o ser humano, eu sempre vou ganhar, porque eu posso proporcionar para ele as melhores até sensações, até o último suspiro, até a o melhor forma de viver a vida, né, cara. E eu tenho um, um, um fato que foi muito, foi, assim, foi maravilhoso. Eu acho que a presença de Deus ali se fez presente mais uma vez. Eu sempre estou abençoado por Ele em todos os atendimentos que eu faço em pacientes oncológicos. E eu fui atender uma senhora de 68 anos na casa dela em Nova Lima, e ela não levantava mais da cama. E eu perguntei para ela qual que era o hobby dela. E ela virou para mim e falou assim: "Cara, eu, eu amava ir pro, pro Minas nadar, subir no bloco e pular dentro d'água". E aí eu fiz uma uma pequena meditação com oração para ela, falando: "Fecha o olho. Lembra daquela sensação que você tava no Minas, subindo em cima do bloco? Vamos tentar subir um pouquinho?" E naquele dia, aquela mulher conseguiu ficar em pé porque ela tava com a sensação de estar tá em pé no bloco pulando dentro d'água, cara. Então, você proporcionar isso nos últimos dias de, da vida de uma pessoa, você transforma a vida dela e faz ela pular de ponta para o lado superior. De uma Opa, maneira. Isso. Tranquila, Tranquila, suave, então. Feliz. A, feliz. A suavidade é essa, Sim. né? É independente se ela vai passar para o plano espiritual ou não, se ela vai ficar aqui. Ela tem essas experiências de vida. Então, é, eu acho que é isso que, que, que a vida me ensina todos os dias. Ô, Pedrão, você me mata, cara. com essas, é Sempre que eu converso com você, velho, é sempre. É, enfim. Esses insights maravilhosos e estão com, com tamanha emoção, né, cara? Que é sempre um, um, São exemplos fortes de uma vida transformadora, vamos dizer assim. Pedrão, voltando no seu processo de cura, da, da, de onde a gente parou, né? Lá no hospital, cirurgia e essa, essa brincar no parque com seu irmão e tal. Como foi desenvolvido esse processo de cura na sua vida e seguindo isso, cara? Cara, eu me sentia curado desde o primeiro dia que, eu, que a, a médica virou para mim e falou assim: você está com câncer. É, eu, minha mãe, meu pai, a gente decidiu sempre viver a cura. A gente não vive a doença. Sim. Porque tem gente que se vitimiza. E, cara, é uma oportunidade que eu tenho de estar tá vivo. Sim. Né? Então, eu, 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 é, eu brincava, eu fazia tudo, eu, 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 eu passei por momentos difíceis, né? É, de tomar injeção, eu cheguei a tomar três injeções num dia, porque não estavam conseguindo achar veia em mim de tanto remédio que eu tomava. Eu tomei altas dosagens, dosagens que ninguém nunca tinha feito em alguém. E eu tinha que tomar como se fosse um antídoto daquele medicamento. então é, é, eu tinha que ficar em constante monitoramento para saber se tinha alguma coisa errada. Podia dar tudo errado, podia ter Quanto tá tempo durou esse processo lá, Pedro? Foram dois anos de tratamento intensivo e indo, depois indo ou lá. lá é, foram, foram de seis a sete meses vivendo lá todos os dias e, e, e depois eu indo lá é, a cada dois meses, a, a cada um mês, depois a cada dois meses, a cada três meses, seis meses, um ano, dois anos e a médica me falou assim. Eu nunca mais quero te ver, vai, vai embora, vai com Deus, você tá curado. E, e uma das conversas com, com os médicos, os médicos chegaram, sentaram minha mãe e meu pai numa, numa reunião e falaram assim, a estatística mostra que seu filho vai morrer. A minha mãe virou e falou assim, vocês não sabem a força do meu filho, meu filho não é estatística. Na verdade, a força não era minha, era dela era dela e do meu pai e para minha sorte meu pai chama Jesus e minha mãe chama Celeste <laughs> eu sou Pedro e meu filho é João então cara não briga comigo não porque o pai tá comigo o tempo inteiro o tempo todos inteiro. os dias cara amém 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 Pedrão, e aí minha mãe é, ela falou com <laughs> eles que não era estatístico e aí aí ela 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 virou para a médica a médica virou para ela e falou assim Celeste eu vi sua força eu vou matar o câncer Trata de deixar seu filho vivo. E foi isso que ela fez. Ela me Meu deixou cara. vivo. E sua mãe, eu tenho a oportunidade, eu tive a oportunidade de treinar, né? Lado a lado com ela e tudo. É uma, é uma pessoa abençoada realmente, né, Pedro? Maravilhosa. É maravilhosa. Eu queria aproveitar e mandar um beijão pra ela. É... <laughs> e parabéns, né? Pela, pela, pela força e pela história toda, né? Que passou por você. Pedrão, então de lá pra cá foi uma infância normal, né? Uma vida normal, completamente normal. E. O que te levou para educação física, cara? Assim, como você foi cair ali na área de educação física? Essa pergunta é, é espetacular e maravilhosa, né? E eu resgato tudo. E quando você pergunta ela, eu me transporto para dentro do hospital e eu lembro deu. De é, é, com o meu carrinho de quimioterapia andando pelo hospital com, com controle de, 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 de carrinho controle remoto, andando no meio dos pacientes, e eu vendo os pacientes acamados e tristes lá e eu virava pra minha mãe e falava assim mãe, o meu objetivo de vida é ajudar pessoas que estão doentes, help sick people né, que a gente, eu, eu, eu aprendi tudo em inglês e eu tinha que transportar o português, português, às vezes eu não sabia, né então fui alfabetizado em inglês olha que engraçado, né é, e aí eu vi aquela situação das pessoas muito tristes e muito muito é, é, acolhi, é, encolhidas no meio do processo, né? Parece, parecendo que estavam derrotadas ali. Encarando ali como se fosse a própria Isso, morte E aí mesmo, eu virei né? e falei Já. assim: pô, será que eu faço medicina ou se eu, fa eu faço educação física? E aí veio um estalo muito grande, cara. O que me salvou foi a vida, foi movimentar, foi foi viver, não foi tratar a doença. Sim. Porque o médico trata a doença de maneira reativa. Ela Sim. aparece e ele trata. Eu não. Eu tenho o privilégio de ser a única profissão da área de saúde a levar saúde e qualidade de vida, seja em qual momento for, mesmo na doença. Eu posso levar saúde enquanto ele está doente. Eu posso melhorar a saúde dele enquanto ele está doente. E é só essa. A, é, é, é a minha profissão capaz de levar isso pro, pro paciente ou pra pessoa que queira ter mais saúde. Maravilha hein Pedrão cara, foda, é muita é muito sua história de vida é muito poderosa né cara, assim, é muito poderosa mesmo e, e é exemplo mesmo né para todo mundo e tal. Você entrou na faculdade de educação física, quando você entrou lá você tinha noção, é... você já entrou com na sua cabeça assim já certo de como você queria trabalhar quando saísse de lá. Com essa, por exemplo, com a história que hoje você chega em, em ajudar pessoas que estão fazendo tratamento é, contra o câncer e tudo, você já tinha essa noção na sua cabeça? Porque eu sei que você gosta muito de futebol, joga bola, é muito bom, inclusive. <laughs> é, é, um, é um atleta, né? Corredor, vai fazer o Ironman agora e nós vamos chegar lá já já. Mas você já tinha essa ideia fixa na sua cabeça? Ó, quando eu entrar aqui, na hora que eu estiver saindo, eu vou canalizar minha vida para esse tipo de atividade. Cara, é, é, sempre tinha alguma coisa martelando lá em cima da minha cabeça. É, ajudar pessoas que estão passando por momentos difíceis, seja ele qual for. Mas é, eu queria criar um centro de saúde onde eu pudesse divertir as pessoas. E aí foi passando-se o tempo e eu falava. Ah é muito comum isso, as pessoas estão buscando isso, tão, tá acontecendo isso, tem uma academia aqui assim. Não, aí eu, eu resgatei o meu passado, resgatei a minha história e falei assim... É, com, é, é, é aqui que eu vou mexer. E minha mãe sempre me cutucando, porque parece que mexeu muito com ela, né? Essa história, né? É pra... Então, assim... É, ela vivenciou de um jeito, eu vivenciei de outro, né? Então, ela não queria que eu mexesse com o câncer, porque ela não queria resgatar tudo aquilo que a gente viveu. Com medo porque de ela chegar achou... de forma negativa. Exatamente. Né? É, e, e, e ela pensava, tipo assim... É... Como mãe, eu acho que a experiência dela não foi a melhor, né? Porque ela foi sofreu um... por... pela, pela vida do filho, é, aí, né? né? Pelo Saber, risco de... será que meu filho vai estar tá comigo? Né? Mas eu não. Eu sempre via esperança, eu sempre via luz, eu sempre via essas coisas. Então eu decidi trabalhar com isso, e assim, a gente foi fazendo algumas coisas. É, eu fui conversando com ela devagar, e aí ela foi entendendo a minha necessidade de fazer isso, que eu acho que era o meu propósito de vida. E aí eu ela abraçou. Aí também. eu fiz o TCC, né, o trabalho de conclusão de curso. É, eu peguei uns ratinhos lá, me chamavam de doido dos ratinhos, o cara que queria curar o câncer. Em 2006, 2005, o cara que queria curar o câncer com atividade física eu era tido como louco. Loco, né? Loco, louco, louco, louco. E a galera devia, devia se não assim, acreditar muito, não né? acreditar muito. E aí eu fiz um TCC. É, numa faculdade particular que não mexia com pesquisa básica e eles começaram a mexer com pesquisa básica por causa. A partir disso do, A aí, partir né? do que eu, que eu consegui fazer pela, pela, pela faculdade. Conta pra gente como é que foi esse TCC seu, Pedrão. É, eu decidi investigar, né? Eu peguei é, eu peguei ratinhos, é, ratinhos que tinham câncer de mama e submeti eles a um treinamento, né? A, um, a, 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 a uma natação que. que as pessoas falam: você estava afogando, ratinho, não". As pessoas esquecem que ra rato, teoricamente, eles vivem no esgoto e o esgoto é um meio que tem água. Então eles trafegam muito bem por ali e às vezes é até é a é a ter re relaxante no pra bom, eles, sentido né? entre aspas para ele lá. Então ele é um ambiente que ele convive. E aí eu, eu submeti esses animais a um protocolo de, de tratamento que eu criei né? É, junto com o professor maravilhoso Ari e, e outro Guilherme, que me ajudaram nesse processo. Né? Eu sabia né, sobre câncer e exercício, eu sabia mais que eles e eu tinha que ensinar para eles, mas eles abraçaram minha ideia. Bacana. Né? E aí foi espetacular, tem um resultado maravilhoso onde a gente via que como se a vocês gente chegaram, desculpa te interromper, como vocês chegaram na criação desse protocolo baseado em que, como que foi esse processo? Existem todo? protocolos que são feitos em humanos, né? Protocolos para a gente detectar a melhor carga de trabalho para cada um. Como o paciente oncológico ele já sofre um estresse e pode influenciar o sistema imunológico dele, a gente decidiu fazer esse protocolo é, para entender qual que era o máximo que ele conseguia em determinado momento. Os 100% dele, e depois a partir desse 100%, fazer uma atividade física que fosse moderada em cima desse teste máximo que ele fez. Então, ele chegou a 100% no teste máximo dele de carga, por exemplo. Ele carregou 100 quilos. Eu calculava 60% de 100 quilos, dava 60%. E colocava ele para fazer uma atividade como se ele estivesse carregando 60 quilos. Entendi. Né? Uma atividade bem moderada, com onde a gente... É aquela, é, é aquela caminhada que a gente consegue fazer do lado do nosso amigo, conversando com ele sem ofegar demais. Entendi. M levinha, sabe? Sim. E aí foi isso que eu fiz com os meus ratinhos lá. E depois de duas semanas, a gente viu que o tumor dos ratos reduziu é, quase 70% de tamanho. <laughs> Na verdade, Nossa. eu não sei se eles reduziam ou eles deixavam de crescer. Entendi. Né, eles cresciam com uma velocidade menor e isso foi feito sem quimioterapia, só com atividade física. E esse trabalho ele foi tão especial que eu peguei o tumor, a gente, né, a gente pega o tumor e leva ele para uma análise, né, é, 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 é imunológica. E a gente viu que o exercício físico ele interferia diretamente dentro do tumor e foi o primeiro trabalho provavelmente a mostrar a atividade física interferindo dentro do microambiente tumoral. Meu trabalho já foi do citado mundo. 90, um dos primeiros do mundo meu trabalho já foi citado mais de 90, de 90 vezes pelas grandes revistas mundiais, né? essas Nature, Cell, Science, que todo mundo baba o ovo e acha elas fantásticas, e elas são fantásticas, elas mudam o conceito da atividade, fi, de, da, atividade fi, da ciência no mundo, e o meu trabalho de TCC foi citado por essas grandes revistas, maravilha, então é um orgulho teu. espetacular sobre isso, né, é, você faz um trabalho de faculdade e ele ser citado sendo um dos pioneiros em mostrar esse processo, né, eu Parabéns, sempre acreditei cara. na atividade Física como curando o câncer, então eu tava deixando de ser doido e tava sendo, é, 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 tendo uma credibilidade aumentada no meio científico do, e dos próprios médicos. Cara, que maravilha, parabéns, Pedrão, parabéns mesmo. E daí, cara, quando eu te conheci, a gente tava ali no estúdio e o Pedrão trabalhava como personal trainer. No seu estúdio e tudo mais, e ali você já estava transformando a vida de todo mundo, de muita gente. É, como eu citei antes, a minha própria, né? É, mas para chegar no ponto dali até o TCC, ir para o mercado de trabalho como personal treino, continuar estudando, porque você também é mestre, você é doutor, para continuar estudando e direcionar para essa área até o ponto que hoje, basicamente, o seu trabalho está em volta de, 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 de pacientes oncológicos, né? Como foi essa transição para o assim Quais foram os passos. Que você deu até chegar nesse momento atual? Eu fiz o TCC em 2005. Em 2006, eu me especializei em atividade física para grupos especiais com ênfase em paciente oncológico. Então, eu me especializei focado nessa área. Mais uma vez, não tinha. É, Professores que, que, que mexiam com isso, então eu tive que na especialização é, trazer toda a literatura que eu tinha, todos os estudos que eu tinha e mostrar para eles que isso era viável de se fazer. Então eles me, de, me, concederam, loucura, né? <laughs> me concederam, o título de especialista em atividade física para grupos especiais com ênfase em paciente oncológico. É, hum. e em 2012 é, eu em 2010 eu entrei no mestrado na UFMG. Em Fisiologia Humana. É, na, na, é, é, eu, fiz, é, eu fiz o meu mestrado é, na. É, onde é que é a faculdade? É, com os professores da medicina, né? Sim. No curso básico ali na UFMG, da Fisiologia, daquelas, da, da, daquele lugar lá todo. É, em 2012, nós abrimos o estúdio Efeito Personal, eu, Carlos, Elton, André e Alexandre. Alexandre. É, o Alexandre, é, hoje ele não faz mais parte, mas é um grande amigo que a gente fez, né? Sim. É, em 2012 eu fiz a gente abriu o estudo de efeito personal e eu continuei estudando. 2015 eu fiz o meu doutorado. Eu lembro. 2015 foi um ano muito marcante na minha vida, né? Eu já é, engraçado porque já tinha alguns pacientes é, pingados que apareciam para mim pacientes oncológicos e eu tive a honra de tratá-los. Mas em 2015 foi um ano muito marcante e, e foi onde eu implementei a marca do movimento A Vida. Né? Eu já utilizava ela mas eu não tinha dado um nome a ela bonito sim, sabe sim. É, foi em 2015 eu fiz um, eu defendi meu doutorado e foi espetacular é, 2015 no meio do ano, é, eu e a minha esposa, a gente tinha decidido se casar em outubro, você lembra disso? Claro, você tava, lá, tava lá presente, né? Com o meu orgulho do mundo. E é, há dois meses do meu casamento, a minha mãe foi diagnosticada com um câncer de ovário, com 13 pontos de metástase. Então eu não sabia se minha mãe ia poder entrar comigo naquele casamento, né? E foi uma luta árdua, é, porque os médicos daqui achavam que ela não estaria presente. Né? Eles queriam fazer um tipo de protocolo de tratamento. Que... Isso já foi a segunda vez dela enfrentando essa Não, situação. Foi a Não, foi a vez, primeira vez. A primeira né? vez, em 2015 foi a primeira vez. E a gente decidiu que a gente ia colocar todo tudo que a gente tinha, né, de, de termos financeiros para poder levar minha mãe para Estados Unidos, onde é que eu tratei? Porque lá é, eu considero a cidade dos anjos, né? É, a, é o meu porto seguro, é onde que Deus interviu para mim. Seu milagre foi operado ali. É, né, Pedro? meu milagre foi operado ali. <laughs> e amém, aí pergunta para mim: se se é acredita em milagre? Eu falo, cara, eu. Olha pra a mim eu sou um milagre eu não vou acreditar <laughs> Olha em milagre para mim né <laughs> então foi assim a, é, é, dois, então ela foi para os Estados Unidos a gente decidiu chegou lá eles fizeram várias quimioterapias reduziram os tumores de tamanho e no meio desse processo eu já estava preparando a minha mãe fisicamente porque eu fazia atividades aeróbicas com atividades físicas de musculação em curtos períodos para ela não ficar tão cansada durante o processo de quimioterapia é, eu estudava muito a quimioterapia para entender quais eram os efeitos colaterais de cada medicamento e como que eles iam influenciar nela, para eu dar como se fosse a melhor resposta frente ao tratamento, né? Então, E eu lembro que você comentou comigo que no dia que ela saiu da sala de cirurgia, vocês já dava uma caminhadinha com ela ali para Uma pelo caminhadinha? Corredor, né? Os médicos falaram que eu ia matar minha mãe, que eu ia <laughs> matar minha mãe. E, e esse é um ponto muito interessante, né? Minha mãe com 13 pontos de metástase e aí depois de umas seis quimioterapias a gente conseguiu abaixar os valores do, do marcador tumoral dela, né? O, a, olha só que interessante, a gente vai, eu vou falar em números depois vocês conseguem até colocar na cabeça para vocês visualizarem isso aí. O marcador tumoral é, abaixo de 35 é considerado normal. O da minha mãe, quando ela foi diagnosticada e teve o pico da doença, deu mil. Caralho. Aí começou o processo de quimioterapia e os médicos falaram que a quimioterapia ia em torno de 20%. 18%, 20% mais ou menos. Então, a gente está falando de baixar para. Você que é bom na matemática. Eu não sou hein? bom na matemática, eu sou das <laughs> ciências biológicas. Ah, mesmo. então mil, 10% vai lá. Não, entendeu? Pô. Aba abaixava e era considerável. Só que na hora que eu coloquei a atividade física junto com a quimioterapia. Abaixava, abaixava de, tinha horas que era para 34%, 36%. Então você quase dobrou. dobrava. Caramba. Então, é, é, é muito interessante isso, né? Então, assim, ela conseguiu progredir mais rápido e chegar na cirurgia, que era o alvo, para retirar os tumores ou, ou as partes que estavam, né, é, com o tumor, mais rápido. E. e, e, da, e colocar elas com menos atividades possíveis porque se você faz uma cirurgia e você tira o tumor você pode dar a chance das células escaparem para algum outro lugar hum. é, então ela fez a cirurgia e as médicas dos Estados Unidos as médicas que comandaram o tratamento dela falaram Celeste essa cirurgia que você vai fazer ela dura oito horas Tá? De 8 a 9 horas. Vai entrar diferentes grupos especializados em fígado, em ovário e isso para fazer cada um a sua retirada. Minha mãe teve que tirar 13 pontos, você imagina. Ela não tem baço, ela tem. Ela cortou um pedaço do rim, ela perdeu um pouquinho do peritone, a véia tá dura na queda e viva sem nada hoje. Mas o que eu quero Amém. falar é o seguinte: é, elas falaram que ele ia ficar de, de 7 a 12 dias no hospital e se alguém acredita em Deus eu escrevi para minha mãe mãe você vai sair com um dia e meio a sua médica vai falar que a cirurgia foi melhor que a encomenda e eu escrevi isso de próprio punho entreguei para ela e ela tem na escrivaninha antes dela da hoje cirurgia. antes da cirurgia e meu pai é um cara que ele não acredita nessas coisas e na hora que ele leu essa mensagem a médica chegou e falou Pedro é, e Jesus a cirurgia foi melhor que eu estava imaginando eu nunca vi Jesus meu pai chorar aquele dia foi a primeira vez que eu vi meu pai chorar então, eu senti o alívio, o alívio que ele estava passando. Porque se eu aprendi sobre amor, foi com meu pai, o como ele ama minha mãe e como ele tá do lado dela. E eu aprendi isso a cada dia e naquele dia eu vi a maior prova de amor que eu vi na minha vida foi o meu pai chorando pela vida da minha mãe. E aquilo foi especial para mim. E aí, a gente seguiu firme. E, e aí, falaram que era 7 a 12 dias. E minha mãe ficou. Eu falei com ela: um dia e meio você tá fora daqui, mãe. E eu, quando ela. É, é quatro horas depois da cirurgia dela que ela acordou e ela tava lá em cima no quarto. Eu peguei ela e comecei a andar com ela pelo hospital. E eu falava: vamos mãe, que é aqui que você vai sair, é aqui que você vai sair, é aqui que a gente vai mostrar pra esse povo que você não é normal. Que você é diferente. Você me fez diferente lá atrás, e eu quero entregar para você o amor que você me entregou, o seu companheirismo que você me entregou, tudo que você fez por mim é a minha hora de devolver para você. Aceita que a gente vai sair dessa rápido? E foi assim que a gente fez. Com um de meia, ela estava dentro da casa dela, onde é que a gente tinha alugado para ficar lá, e foi especial. Eu dava injeção na minha mãe de anticoagulante, eu marcava os quadrantes, eu organizava os remédios junto com meu pai, e eu vi o meu pai chorar pelo segundo dia. Foi quando eu tava indo embora que eu falei com ele que eu podia ficar 10 dias lá, porque eu tinha uns trabalhos para fazer aqui. E ele me agradece até hoje. É uma das coisas que poucas vezes eu vejo meu pai agradecer. Mas foi naquele momento que eu vi meu pai me agradecer e eu virei para ele e falei assim, pai, eu tenho uma notícia boa para você, eu tô indo embora amanhã. Ele falou assim, ah, eu pensei que você ia daqui a dois dias, eu falei assim, não, tô indo amanhã. Aí ele olhou para baixo assim e falou assim, essa não é uma boa notícia. <laughs> e na hora que ele foi me levar no aeroporto, ele falou assim: Meu filho, você não sabe o que você fez por mim. Obrigado. E, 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 e eu tava voltando de econômica, né? E meu pai. Tentou de tudo para me botar de, de executiva, porque ele falou assim, meu filho, você merece. merece, desculpa, mas eu não consegui fazer. Mas obrigado por tudo que você fez, porque você trouxe paz e, e, e tranquilidade para mim e pra sua mãe. Nesse momento Nesse foda, não... né, cara, de vida, assim, né? E poucas pessoas acreditam, né? Agora elas estão acreditando mais no reiki, você lembra? Que Sim, eu fiz várias vezes em você. Sim, você fez em mim várias pois vezes. Pois é, meu pai não dormia. Eu fiz reiki no meu pai dois dias. E minha mãe virou e falou assim: Eu nunca vi seu pai dormir, como ele dormiu, com tranquilidade. Ele estava precisando desse descanso. O que você fez com ele foi mágica. Eu falei: Não sou eu. É Deus, através de mim, mandando a energia que ele quer para ele, mostrando para ele que ele é um guerreiro e que ele está fazendo isso tudo por amor e ele merece o descanso merecido dele. Ô Pedrão é foda, sabe por quê, cara? Porque quem me conhece sabe que eu sou assim chorão para danar, emotivo para danar e, e, e nós estamos chegando aqui meio, que talvez no, no meio do papo e eu não sei nem como é que eu vou continuar, cara, porque é uma porrada atrás da outra, assim, tejendo um bom sentido, é claro, né? Assim de emoção mesmo, de, de história linda, cara, que só de ouvir já transforma a gente, sabe? Eu queria dar uns parabéns pro você, para sua mãe, pro seu pai, seu irmão, por toda a história de vida suas, de luta, de garra. Eu tive a oportunidade de treinar lá do lado com sua mãe eu vi ela correndo na esteira lá. Eu, se eu não me engano, naquela época era 7, 8, 9 quilômetros por hora. E eu caminhando a cinco e 5,5, quase morrendo ali com a minha pá. Em pá, um pá, tratamento, pá, né? Em um tratamento, cara. E eu falei um assim: Carequinha. Cara, carequinha e tal. Ela sempre lá, todo dia de manhã, chegava com alegria, assim, um sorrisão no rosto. Foi um grande exemplo pra todo mundo que participou daquele, daquele momento, sabe? De olhar para ela e ver ela enfrentando o um tratamento e com aquele sorrisão no rosto, aquela energia linda. E olhar a esteira do lado, quase que não conseguindo nem caminhar. E ela lá, pá, pá, pá. Cara, assim, é, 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 é emocionante voltar e lembrar. A parte que eu acompanhei dessa história, assim, sabe, cara? Então, nessa época, foi quando você meteu mais a cara nesses estudos? Foi, foi do... né? E aí, é, é, a minha mãe pôde entrar comigo no meu casamento e foi um dos, dos momentos mais maravilhosos que eu tive na minha vida, né? Então, assim, foi especialíssimo ter entrado com ela, ol ela olhando para mim. E as pessoas falavam, nossa, Pedro, sua mãe tá muito mais bonita, ela tá muito mais magra, não sei o quê, ela tá com o um cabelo maravilhoso. Então, as pessoas não sabiam que ela tava passando por um tratamento com tudo aquilo que ela estava passando, tamanho né? luz, né? E, e o que a gente estava podendo transformar na vida e é engraçado, né? Transformar a vida de quem você mais ama. Porra. E aí que o trabalho se torna gratificante. Você salva a vida da sua mãe com aquilo que você tem para oferecer para o mundo. Salvei a vida da minha mãe, cara. Tem o que falar. Não tem, não tem, não, tem, não E a partir dali, algumas pessoas, alguns médicos que estavam lá dentro do estúdio, começaram a ver o meu trabalho, começaram a me indicar para pessoas. Eu tratei um menino de sete anos que ele, ele já estava em tratamento que eles chamam o paliativo, né? Que é aquele, aquele que não dá mais para medicamento nenhum, já não faz mais efeito. Que é como se fosse para dar para ele o máximo de qualidade possível, Comforto. de vida, pro, até o final, né? E aí me colocaram numa, numa casa com 11 pessoas da família. E, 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 cara, um médico bota um educador físico, um profissional da área de educação física lá no meio do, do fogo cruzado e as pessoas perguntando: quem é você? O que, que você pode fazer pelo meu filho? É, Desculpe interromper. É isso que eu queria chegar. A gente sabe que a, a comunidade médica, por tudo que envolve, é uma comunidade até um pouco vaidosa em várias questões, no bom sentido e, e vamos dizer assim, no sentido mais abrangente da palavra. E que tem certas, tem muitas correntes disso daquilo e daquele tal. Como você sente que foi a sua aceitação? Dentro da comunidade médica, fazendo o seu trabalho, cara. Isso é uma coisa que eu queria muito entender, assim. Porque eu imagino que você tenha também enfrentado algumas restrições nessa chegada, não? Ou alguma... Sempre. Até hoje, né? Se não, bobeia, hoje né? não. Aí, hoje não. Maravilha, Ainda bem que hoje já não. passou. Cara, né? eu ganhei um respeito máximo na hora que é... a médica dos Estados Unidos perguntou para minha mãe assim: você pode dar um depoimento pra gente falando que você fez diferente? Ela falou assim: meu filho salvou minha vida com o trabalho dele. Meu filho me deu vida. Meu marido me deu vida. Mas o meu filho, ele transformou a minha saúde e me deixou pronta para receber a quantidade de química que eu recebi. Que a maioria das, das mulheres, poucas pessoas sabem, mas a maioria das mulheres que passam por tratamento de câncer de mama, elas não morrem por causa da doença. Elas morrem por causa de problemas cardiovasculares que os medicamentos fazem a longo prazo. Então eu preparei minha mãe para receber isso tudo e ela se sentir forte e bonita do, de todo jeito, cara. E isso aí que foi o que transformou a vida dela. Então, a partir do momento que eu consegui transformar a vida e mostrar isso para os médicos do melhor centro de tratamento de câncer do mundo, eu, ali eu comecei a ganhar o respeito. Da comunidade médica. Da comunidade médica. E aí, os médicos que estavam malhando comigo e vinham a minha mãe é, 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 ter a resposta que ela teve, eles falaram assim: Puta, esse cara é foda no que ele faz. Eu nunca ele me ensinei. Ele sabe o melhor, que ele tá que, falando, que, ele é, sabe o nunca, que ele tá fazendo. É, ele né, sabe o né, que cara? ele tá fazendo, ele não tá fazendo empiricamente, ele tá fazendo com, com, com o que ele sabe. Não é o doido dos ratinhos, não, é, é o cara não que foi É o cara que estudou para poder aplicar isso na vida. Então, é, ele tem o um mérito dele. Então, eles, aí eles começaram a me indicar de boca a boca. E eu foi, foi aonde que eu cheguei nesse menino. Esse menino, ele tinha. Eu cheguei na casa, então tinha 11 pessoas ali me sabatinando, perguntando o que, que você pode fazer pelo meu filho. Eu Como fa... se você fosse ele levar a solução, né? É, meu... eu virei e falei assim: olha, eu vou fazer o meu melhor pro e seu foi, filho. Porque foi, enquanto, ele, enquanto ele enquanto ele respirar, eu vou acreditar nele. Os médicos já, diri... já desistiram. Você sabe? Eu tô aqui para fazer o melhor por ele. Enquanto ele respirar, eu vou dar o meu melhor para ele. E Qual que era o, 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 o tratamento é um... desse menino e como que foi o tratamento que você fez com ele, Pedrão? Cara, esse menino, ele, ele, não... olha, olha só que interessante. Quantos ele... anos ele tinha, você falou ele tinha isso? De seis para 7. então sete. foi marcante, foi um câncer de, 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 de cerebra... cérebro e cerebelo, tá? Eu não vou ficar falando nome de câncer, sim, porque sim, às vezes sim, as pessoas, sim. mas foi na região do cérebro e do cerebelo e esse menino tinha perdido os movimentos eles não conseguiam andar mais ele, ele ficava só numa cadeira de roda tinha naqueles carrinhos que ele podia é, andar com a ajuda de alguém é, e aí no dia que eu fui sabatinado lá é, as pessoas me perguntaram o que é que você pode fazer eu falei assim olha eu tô vivo porque eu vivi isso aqui e foi assim que eu fiz foi com trabalho foi com isso mostrei as palestras que eu dava sobre atividade física e câncer e aí eles falaram assim nossa é interessante né eu falei assim é olha aqui, quem me indicou foi essa médica porque viu o meu trabalho com a minha mãe e minha mãe tinha 13 pontos de metástase e hoje minha mãe não tem nada e aí, é, posso posso é, continuar falando? É, pode? eu falei assim, então vocês estão sendo negligentes com o filho de vocês e com o sobrinho ou o neto que vocês têm na casa porque a pessoa mais, mais, que mais interessa tá aqui na nossa conversa para absorver o que precisa ser absorvido é ele, cadê ele? Eu tenho que ganhar a confiança dele. Não é não, não, E naquela é. estágio ele estava continuando, tava lúcido, entendendo tudo lúcido, que tava acontecendo. Lúcido, ele, ele entendi, escutava. Entendi. E aí eu conversei com esse menino e falei: "Cara, eu tô com você, velho. Eu sou seu amigo, a gente vai junto pra cima disso aqui, que a gente vai fazer você viver o que você quiser. Eu vou estar tá com você". E aí foi especial porque eu virei para ele e falei assim: "Cara, você tem que levantar dessa cadeira". Eu quero que você bote toda a força do mundo que você tem aí e eu acredito que você pode. É engraçado, né? Parece que Deus levanta as pessoas com a mão quando eu, quando eu faço esse tipo de, de, de questionamento. E esse menino levantou. De, depois que eu saí da casa dele, a mãe me mandou um vídeo e falou assim: Olha o poder da sua palavra para meu filho. Ele conseguiu levantar e ele não amém, levantava. Amém, amém. Fiz um trabalho, esse menino tinha a expectativa de quatro meses de vida. Esse menino viveu dois anos. Ele voltou a andar. Ele andou de bicicleta. Ele nadou. Ele fez tudo o que ele queria. E no final, quando ele foi ser, é, é, quando ele estava no Cti, eu entrei, eu entrei no Cti. Eu fui um dos únicos profissionais da área de saúde que ele queria que tivesse lá, que a mãe queria que eu tivesse lá. É, e detalhe, ele o único profissional da área de saúde que ele procurava quando ele estava passando alguma coisa era eu. Ele me ligava e falava assim: Mãe, chama o Pedrão para vir aqui em casa. E eu ia para lá. Eu, eu, eu largava tudo por causa do, do menino. Eu lembro dessa época que você estava fazendo trabalho. Você estava lá eu com a tava. gente. E, e aí, nesse dia do CTI, a mãe dele falou assim: Ele não está respondendo nada a ninguém. Aí eu coloquei a minha mão sobre a mão dele e falei assim: Cara, eu tô com você nesse plano, no plano superior, aonde você estiver, eu vou estar com você em oração e eu vou te carregar para sempre comigo. E foi quando a mãe dele falou assim: eu não vi o Mateus re reagir para tudo, para nada. Nessa hora ele começou a chorar. E eu falei assim: ele tá me escutando. Foi nos um momentos especial, outro momento especial na minha vida. E quando esse menino foi enterrado, né? É, quando ele passou ele pro... faleceu ali nesse dia Pedro ele... não, nesses... Não, nesses... nesses momentos finais Sim. então ele ficou é, a expectativa era quatro meses ele ficou dois anos e no final e, e, e quando ele tava começando essa esse segundo ano para chegar lá é, é, ele ele não suportou mais né porque era uma carga muito pesada mas Sim. a gente levou qualidade de vida e vida para ele nesses momentos de dificuldade e a mãe dele parabéns Pedro a, a mãe dele me levou é, eu cheguei eu cheguei no, no, no velório é, eu cheguei queria ficar discreta eu queria só dar né, passar as minhas as minhas homenagens os meus sentimentos eu, né, agradecer a ele a oportunidade do, do quanto que ele me ensinou e porque ele era um anjo de Deus aqui para ensinar para essas pessoas a beleza da vida e quando a mãe me viu lá longe ela me pegou e me colocou do lado da família e eles me abraçaram falando você foi o melhor amigo do meu filho no momento mais difícil da vida dele não tem preço você transformar a vida da pessoa não é um milhão de reais que vai transformar a minha Sim. mas você fazer passar poder passar isso para as pessoas que estão do seu lado cara e, e ter esse, esse reconhecimento da família no maior momento de dor para uma mãe que é perder o filho Porra. significa que você realmente impactou a vida. E o meu trabalho, é, que foi né, o, é, o propósito de Deus, ele me ensinou a servir as pessoas e escutar. E eu acho que ele é muito inteligente nisso, né? Porque ele nos dá dois ouvidos para poder escutar e uma boca para poder pra falar. falar. Então a empatia que, que eu tive pela mãe foi escutar as dores dela e poder falar o mínimo para o filho, para tentar deixar a vida dele o mais feliz possível naquele momento de dor. É, Pedrão, é, é, é uma benção atrás da outra, né, cara? Assim, eu imagino que essas histórias, é, e nós vamos passar por mais algumas, eu, por favor, eu quero compartilhar mais algumas aqui, mas eu imagino tanto que essas histórias, elas elas, elas mexem contigo, com a sua vida no dia a dia. É, e aí, daí, nesse momento, nós estamos falando de 2017, então, né? 2015, 2015 e 16, né? É, 17, né? De dois anos, isso. E isso foi transformando no Do Movimento à Vida, de fato, né? É, ah... o Movimento à Vida, ele surgiu quando a minha mãe entrou, né? E eu olhava aquela foto e falava assim, cara, é isso, é do Movimento à Vida, é, é isso, né? É, é o que eu tava conversando com você e com o, com, Lucas. com o Lucas ali fora, falando, gente, cara, olha que interessante, é... O movimento está presente desde a hora que a gente vai nascer. Então, o um espermatozoide se liga lá no óvulo, pá, um se funde no outro e aí acontece o primeiro batimento cardíaco. Aí gera vida. E quando que a gente para de se movimentar? Quando a gente vai para o plano superior. Quando Sim. todos tudo para de se movimentar no nosso corpo é, é, físico, a gente passa para o plano superior. Então, enquanto tem movimento, tem vida. Tem vida e aí surgiu o movimento à vida assim foi uma foi uma marca que eu acho que combina com tudo então ela não, ela não quer remeter ao câncer nada a vida né mas a ela vida. quer reveter a porque, vida porque porque leva esperança para quem tá passando por esse momento e talvez a necessidade de se movimentar para se sentir vivo, né, e para ma manter a vida exatamente. e tudo mais. Aí, Pedro, a minha pergunta ela entra muito nessa questão assim de quando, de fato, o se seu trabalho. Porque hoje igual a gente já falou no início, o trabalho é basicamente focado na área de, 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 de paciente oncológico, né? Então quer dizer assim, a partir desse momento aí sua vida foi bem direcionada para isso. Você começou a não trabalhar tanto mais com com, com um personal trainer para pacientes, vamos dizer assim, que estão Igual eu cheguei lá obeso, mas voltado mais para pacientes, sim, na área de câncer mesmo, né? É... E aí, como foi isso desenvolvendo para você e outros casos importantes ali que foram chegando até você? Ah, foi. Eu, eu queria até aproveitar e chegar na Mari. Eu vou chegar. É, então vamos. Porque vamos... essa é aí come... mais uma parte extremamente emocionante. É, viram, né, cara, pra, que... vir, viram pra gente e assim: o raio não cai três vezes no mesmo lugar. <laughs> Ele caiu quatro. Quatro. Quatro ou cinco, né? Porque minha mãe teve recidiva, né? Isso. Em 2017, olha que interessante. Aí a gente chega no ano de 2017, né? Sim. É, é, nesse ano, eu, eu e a Mari a gente descobriu que ia ser papai e mamãe. Né? Ia ser espetacular, a gente tava feliz pra caramba. E, e e aí, com sete meses de gravidez, a minha esposa é diagnosticada com câncer de mama. E aí, voltando lá atrás. O, o meu trabalho de, de conclusão CCC. de curso foi câncer de mama e exercício. E naquela época, a Mari nem tava na sua vida, né? Nem Ele tava como na namorado, minha vida, né? É, que são que loucura, as coincidências né, da vida. vida né? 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 Acho que é Papai do Céu preparando a gente para tudo aquilo que a gente vai passar lá na frente. É... E aí, cara. É, a Mari foi diagnosticada com câncer de mama e duas semanas depois a minha mãe é diagnosticada com a recidiva. Então as duas mulheres mais importantes da minha vida passando pelo momento difícil e eu tendo que ser o cara de novo Pra estar tá ligando é, isso tudo. Eu né, acho cara? que eu acho que nessas horas Deus é, coloca os espíritos de todos os anjos é, em cima de mim para ter paz, tranquilidade, sabedoria e, e poder estar tá do lado como servo. Cara, eu acho importante, desculpa te interromper, você falar isso agora, porque eu participei de vários desses momentos. Esse primeiro da sua mãe eu tava lá, o da Mário eu tava lá, o segundo da sua mãe eu tava lá, essa época. E você falou isso assim de, de manter sua tranquilidade, tudo, e eu nunca te vi com cabeça baixa. Eu nunca te vi, Pedrão, chegando ali, eu já te vi um pouco mais sério, um, percebi um pouco mais de repente ansioso e tudo mas, assim um pouco eu nunca te vi triste eu nunca te vi de cabeça baixa eu nunca te vi e eu eu convivi com você anos e anos todos os dias de segunda a sábado pelo menos então assim é, eu queria deixar isso bem claro que você falou isso da tranquilidade para guiar esse momento e todo mundo que te conhece sabe disso cara você tem essa paz interior assim muito latejante, né, dentro de você e tudo mais. Quando eu tenho em um momento de dificuldade, eu olho pro céu. Sabe por quê? Deus tá em cima. Ele manda energia pra gente. Quando a gente olha para cima, se a gente olha para baixo, não vem nada. Às vezes vem, claro que vem energia da mãe quando você olha para baixo com essa visão. Sim. Mas normalmente a gente olha para baixo com o quê? Desacreditando ou, ou desanimado lamentando. ou lamentando, não, eu olho para cima e busco a energia de Deus, véio. é lá que tá. Então eu olho para ele e agradeço a ele todos os dias, todos os dias. Como eu te disse, eu ajoelho e agradeço, eu ajoelho e agradeço, porque assim é a minha maneira de contribuir com ele, agradecer a ele pelo, momento, pelo fato de estar vivo e agradecendo a ele por ele me fazer um servo dele aqui na terra e poder ajudar tantas pessoas com a energia que ele me dá. Todas passar as isso para frente passar isso é, para é, frente é, é isso pessoas. que é maravilhoso para mim é maravilhoso fazer isso e às vezes pergunto pô cara você não se desgasta com isso de jeito nenhum eu cada vez que eu atendo um paciente e eu consigo retirar a dor dele é mais a energia que chega para mim então quando você oferece é ofere... mais uma fonte de energia é que mais vai... uma fonte de energia então energia é boa que vai e quando a gente fala faça o bem que ele volta para você se você faz o bem ele volta em triplo em quádruplo sim. Não você não dá nem para mensurar nem né? não dá para mensurar isso e isso vem nos momentos de, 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 de maior dificuldade sim. né então é, é Pedro nesse... eu te interrompi num momento assim que você estava descrevendo esse, esse período da sua vida onde sua mãe estava com a recidiva né a gente fala a Mari grávida do João Pedro de sete meses ou seja um momento extremamente delicado da gravidez enfrentando o câncer de mama e você ali conduzindo estudo Cara, e, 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 e olha só, eu levo tudo pro lado positivo. Eu sou um cara. É, eu brinco que no, no primeiro momento do câncer da. do tratamento de câncer da minha mãe, a gente tava perdendo de 3x0, né? E depois voltou dois pontos. Eu falei, mãe, agora é tranquilo demais, a gente só tá perdendo 2x0. 2x0 a, a gente vira, né? Fácil, né? Se já conseguiu tirar. É, tirar é, uma diferença. Você e... Você quer mais água, Pedro? E, tá, agora não. E aí foi assim, então a gente conseguiu reverter mais uma vez e deu tudo certo é... a minha mãe estava super bem e super tranquila e super preparada a Mari que foi uma coisa nova né então assim na gravidez é uma coisa rara de acontecer uhum. e é... foi com sete meses e eu lembro de eu conversando em inglês com a médica da minha mãe pedindo orientação então assim as méd os médicos daqui sabiam de várias coisas que podiam fazer mas alguns poucos pontos como fazer um, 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 um exame que para detectar se tinha é, metástase nos linfonodos né que é aquela, aquela circulação que anda do lado dos nossos vasos que trafegam as células do sistema imunológico é, cara eu eu conversei com a médica e falei você tem que fazer um linfonodo de sentinela sem o um marcador azul ah mas... E a médica da Mari tinha ido num congresso que tinha escutado falar que não era para fazer com o marcador azul. para não influenciar a criança. Porque podia dar algum problema é, é, de desenvolvimento psicológico. É, é, cerebral, né? Cerebral. E aí eu falo assim, cara, eu, eu, eu acho que eu sou um, um, um pseudo-oncologista. Porque eu tô entendendo <laughs> desse, desse negócio de uma maneira que, pô. Se eu, eu pesquisei, levei para ela antes e a médica é, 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 mostrou que é isso mesmo que tem que fazer, então a gente tá no caminho certo. E aí vocês fizeram com o marcador azul? Sem o marcador Sem azul, que ele era tóxico, né? Sim. E aí a Mari fez, é, a, Mari fez a cirurgia, a mastectomia, a retirada do seio, é, preservando o bico e a areola. Sim. Porque né? isso é importante a autoestima da mulher. É, e. Ela fez a mastectomia depois de depois de umas três semanas, onde cicatrizou tudo. Ela passou por uma quimioterapia com o nosso neném na barriga, com o João, o João Pedroca dentro da barriga dela. <laughs> Eu acho que é por isso que ele nasceu tão ligado na vida. Ele é um menino do movimento à vida, sim, né? E, é, e desculpa, ela estava com quantos meses quando sete, você fez a cirurgia? É, quando, a cirurgia foi com sete meses. Que foi logo recente, né? Sim, depois foi, que foi. E engraçado, porque o tumor dela estava encapsulado num fibroadenoma, que é só um, uma fibrose, né? Que ela queria amamentar. Então, ela queria retirar aquela fibroadenoma para poder amamentar. E foi uma decisão dela com a médica, com a Sim. mastologista dela. E, e aí, quando retirou o fib, fibroadenoma, é, foi fazer a análise patológica e dentro do fibroadenoma estava encapsulado um tumor. Ou seja, mais uma vez, Deus, Deus é tão bom, porque estava encapsulado e não espalhou pro corpo dela, Sim. né? A bênção vem aí e, e aí nasceu nasceu João Pedro, Maria estava bem, estava forte para fazer a quimioterapia e, e deu tudo certo nesse processo e nesse processo a gente fez exercício físico, fez tudo que podia da melhor maneira possível é, é, durante todo esse processo e deu certo mais uma vez, né? Porque a gente Amém, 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 né? A gente é, Cuidar das pessoas que a gente mais ama. É uma responsabilidade muito grande, né, Pedrão? Assim, e, e, e sabendo que tem muita coisa ali que tá realmente na sua mão, né? Assim, de delinear como vai, como, como vai ser essa abordagem em relação principalmente à atividade física, né? Já que é o movimento, né? Que, que, que se faz necessário nesse momento também, né, cara? E como foi isso para você, Pedrão? Enfrentando esse momento nessa época. Cara, foi... É, é engraçado, né? Mas eu, é, é, eu sempre tive calma. Eu, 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 eu sou um cara que tem certeza da vitória. Assim, não, é que, não é que eu sou. É, como é que fala? É... A gente não está falando isso com arrogância, arrogância nenhuma. Não, alguma é alguma, é, é de... porque a minha fé ela é tão grande. Eu acredito tanto no poder da, da, da oração, da energia, de algo superior fazendo bem pela gente. Então, quando a gente entrega o bem para o mundo, ele vai voltar para a gente. E, e eu tenho a, a sorte de voltar nas pessoas que eu mais amo. Porque eu ajoelho, hoje eu já te falei, Sim. e peço. Eu não tenho vergonha nenhuma de pedir. Eu peço, mas eu agradeço. Sim. Antes de pedir, eu agradeço primeiro. E já aí, acreditando que a vitória está aí, né? Já acreditando é que a vitória está certa. Então, é, é, eu passei com, com tranquilidade, em movimento, cuidando da minha saúde, fazendo o que eu podia. E, e, e fazendo melhor por mim, pelos meus alunos e, e, e pela minha família. E eu lembro que a Mari já já também já estava lá treinando também, né? E tudo. Ele começou a treinar tudo de novo, né? Eu tive uma ajuda espetacular do Elton, que, né? que, que me ajudou bastante nesse, nesse processo, né? Porque às vezes é, é, a gente sabe que o casal ele pode é, ter algumas, é, algumas dificuldades de relacionamento no trabalho, Sim. né? E, e o Elton me ajudou muito conduzindo um, um trabalho em conjunto, né? Eu, ele e a Mari. Um trabalho maravilhoso pra recuperar ela e deixar ela o mais forte possível. Maravilha, Pedrão. Pra tomar mais umas porradas dessas violentas que você já me deu hoje aqui, cara, compartilha com a gente aí mais alguns casos. Eu sei que são vários, né, cara? Você tem transformado a vida de tanta gente. É. é... Quando a gente chegar lá na área, na parte do Iron Man, que eu quero conversar com você, você já me falou, não sei se eu posso falar a questão do, do, dos nomes nas camisetas e tal, né? De, então nós vamos contar isso daqui a pouquinho, mas. É, eu queria que você compartilhasse com a gente um pouco mais essas histórias de vida transformadoras, assim, cara, onde você teve a oportunidade de estar ali como instrumento de melhoria de vida para essas pessoas e tudo. E. e, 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 e com fato, né? Assim, como que você pôde identificar essa melhora de vida na, na, nessas pessoas, assim? Vamos lá. É, é só, é só para dar um, um, uma cronologia, né? Com isso tudo, em 2017 eu fui... Em é, 2019 eu participei de, um, de um, um prêmio de melhor personal trainer do, do Brasil. Pela Parabéns Sociedade também. Brasileira de Personal Trainer e tive a honra de ganhar, acho que. No fui... ano de 2009 para 2020. 2019 né? 2020. Pra 2019 é... para 2020. Isso. E eu fui, eu fui agraciado, né? Eu fui considerado o melhor personal trainer do Brasil. Eu entrei pra não, não é para ser o melhor, é, é, é para eu me desafiar, a fazer uma coisa diferente, mostrar o trabalho diferente que eu desenvolvia. Eu não quero ser o melhor, mas eu quero fazer o melhor pelas sim, pessoas. Sim, Sempre foi assim. Sim. É, e e deu certo, né? Eu por trabalhar com pacientes oncológicos na academia, né, né saindo um pouco dessa área médica, é, eu acho que as pessoas olharam isso de uma maneira diferente. Isso um, é claro que trouxe no, mais notoriedade, notoriedade também o seu né? trabalho, né? Exatamente, Mas eu já dava palestra, eu dei palestra para grandes. Eu já tava Grança. palestrando ali. Eu já tava né? palestrando no Brasil inteiro. Já, eu, eu tinha palestrado em Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro. É, foi, é, Brasília, foi no Hospital do Câncer Infantil. Foi uma Palestra incrível que, que, que teve lá. É, recentemente eu palestrei para a Sociedade Brasileira de Personal Trainer, foi fantástico. É, e, assim, Eu não acreditava no que estava acontecendo, porque eu fui lá falar para umas 80 pessoas e, e eu tive o privilégio, acho que é Deus, né? É, eu falei sobre energia, eu falei sobre o trabalho, como é que era desenvolvido e, e ser aplaudido de pé por todas as pessoas que estavam presentes é uma honra e é uma vibração. Parece que é o cara lá para fazendo brigar, é reforçar ainda mais, é isso reforçar tudo, e falar né? assim, você está fazendo seu trabalho bem feito, cara. Você tá você tá cumprindo aquilo que eu que eu pedi para você fazer. Então aqui isso aqui é só mais uma maneira de eu agradecer a você também, né? Maravilha. E aí eu palestrei lá, dei, dei, as palestras acontecem, dei palestra não comédia aqui em Belo Horizonte, dei palestra em outros hospitais, dei palestra para a equipe Toda do Felício Roxo, de mastologistas e oncologistas, né? E a gente vai fazendo o trabalho e... e, e... Isso é claro que vai amplificando, né, cara? E amplifica o sinal, Sim. né? Ele era 3G, agora ele tá 5G, <laughs> velho. meu sinal tá 5G. Aí, então, é. os médicos estão... Cara, eu, eu tenho um privilégio. Eu tenho um amigo que ele é... é, é, é ele é, ele é o, um dos chefes na oncologia do Felício Roxo. E no momento que ele me passa... A madrinha dele, para eu tratar, Porra. significa que o quê? Que o cara confia no meu trabalho, ele sabe que eu vou transformar é. a vida da pessoa, seja como for. qual então, estágio, independente do estágio, estágio que, que é. elas tiveram. E, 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 recentemente, eu fui convidado para poder gerenciar um, um andar inteiro de um grande hospital de Belo Horizonte é, para transformar a vida dos pacientes oncológicos. Eu só não posso é. falar o nome do hospital. Que ainda não está. Não está afirmando. Tá Mas vai rolar, cara. Vai, então já já vai, isso vai sair aí, cara. Né, vai ser o espaço do Movimento à Vida. É, que maravilha. Ou que, quem sabe o um espaço do Movimento à Vida pode sair. Cara, que maravilha. E aí, é, é, eu tive outros atendimentos fantásticos que eu fiz e, e, e o reconhecimento das pessoas que estavam do lado delas, né? É. Pedrão, desculpa te interromper de novo, que você já ia responder aquela pergunta e agora já vou emendar outra. É claro que eu imagino que nesse cenário onde você trabalha com muitos pacientes, aí você teve casos onde a pessoa curou e Sim. um caso onde a pessoa, infelizmente, acabou falecendo, né? É. Mas sempre de forma bem-sucedida, porque no fim das contas o que a gente está falando aqui é da vida, né? Eu é o um sentido de dar, com, com, dar o máximo de qualidade possível de vida para a pessoa e, e momentos felizes dela até o último instante dela, né? Então, assim, eu queria te pedir isso, para compartilhar com a gente casos nos dois extremos, vamos dizer assim, da cura e da pessoa que teve a oportunidade de ter acesso a uma qualidade de vida maravilhosa até o último instante da vida dela. Você quer ver? Olha, tem um caso de um cara do Rio Grande do Sul. Esse é especial também para mim, é muito gratificante, né? É... Esse cara ele ele era um grande produtor rural, ele teve um câncer muito agressivo e ele estava prostrado e aí uma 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 parceira minha, a nutricionista Alice Pingo, ela é uma professora de nutrição ecológica espetacular, ela mora nos Estados Unidos e ela dá vários cursos espetaculares e ela me convidou para poder ajudar ela em vários com vários pacientes Vocês e... já fizeram algumas lives juntos é, também, ela então, é né? espetacular é uma pessoa ah, diferenciada e e aí ela me deu, a né? me deu a oportunidade de trabalhar com esse cara e falou assim esse, esse aqui eu quero ver porque eu só mando para você carne de pescoço quero ver do <laughs> que que o seu trabalho é capaz e esse cara não se movimentava e eu mostrei para ele que cada passo que ele desse cada coisa ia ser importante o movimento ele é transformador as pessoas não dão importância e falam assim ah se não fizer um protocolo de tratamento é porque sai a ciência e a ciência ela é muito rígida né tem que ser daquele jeito Sim. e o câncer ele é individual, acontece de um jeito para um, o mesmo câncer pode fazer uma outra coisa diferente com o outro, então a gente tem que tra tratar a cabeça do ser humano porque a cabeça é onde a gente vira a chave da cura da doença para cura e eu interferi na cabeça desse cara e eu consegui tirar ele da cama e eu consegui ele fazer viver momentos com a esposa que ele não estava vivendo e ele vivenciou isso durante muito tempo muito tempo e aí um dia a, a, a esposa dele me ligou e falou assim Pedro meu marido não tá legal ele ele, ele tá para baixo você pode conversar com ele conversei com ele para caramba ele falou aí ela me manda mensagem assim eu quero saber o que, que você faz com ele. O <laughs> que, que você falou com na ele, hora né? que ele? Cara, ele chega aqui, na hora que você conversa com ele, ele vira outro homem, bicho. Não é possível, tá, tá. E aí a gente ficou nesse papo, e aí passou um tempo, ele foi internado, e ele falou assim: É. Eu. É... Não... O remédio não, já não tá fazendo efeito, e. Ele tinha sido internado a esposa estava me falando na verdade não foi ele foi a esposa falou assim ele foi internado e a gente está dando o melhor suporte que ele pode é, o grande sonho dele Pedro era te conhecer e você não chegar a ter o um contato pessoal fiz, né eu fiz um atendimento online foi um dos, e, e o meu trabalho é online meu trabalho Sim. online ele é melhor que o meu trabalho presencial hum. na grande maioria das vezes por é, que Pedro porque a pessoa está ali focada em mim quando eu estou conversando com ela ela olha para mim se eu tô no presencial, ela pode olhar para fora e ela a, a, presta atenção em outras coisas. E ali ela tem um direcionamento para mim. E ela escuta a minha mensagem. E ela entende o que, que eu estou falando. Sim. E a coisa mais bonita que a gente pode oferecer para a pessoa é o tempo Sim. porque ele não volta. Sim. E aí eu ofereci o meu tempo para esse cara. E aí é, ele passou. E aí eu mandei uma mensagem para a esposa dele depois de um tempo e conversei com ela e ela falou assim o Pedro sabe qual que era o grande sonho do Alcides era encontrar você ele queria ir para Belo Horizonte ele queria te conhecer porque ele falou que você foi uma das pessoas mais especiais da vida dele transformação foi tão real né cara foi tão é por isso que eu, quando eu te fiz a pergunta eu quis entrar nesse assunto que não significa dizer que a pessoa infelizmente faleceu que o trabalho não foi bem sucedido é sempre um trabalho bem sucedido. bem sucedido e, e o mais importante é porque é, quando eu falo do meu trabalho eu falo eu resgato a saúde e a vontade de viver dos pacientes oncológicos e seus familiares porque na maioria dos, das vezes o familiar é que entra em um colapso até maior do Sim. que o próprio paciente se o estresse para quem está em volta é e muito e essa mulher grande. essa essa esposa ela tava ela tava, ela não estava praticando atividade física não tava fazendo nada ela voltou a correr ela voltou a cuidar dela ela tá maravilhosa e ela falou e eu eu liguei para ela e falei assim é, eu preciso é, eu queria Pedir para você um, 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 fazer um pedido especial para você. É, o meu sonho é fazer um Iron e eu quero levar o nome de todos os meus pacientes é, nas minhas costas para carregar e para falar que eles me deram força para poder fazer isso, porque Sim. eu vou honrar o nome de cada um deles e nem que eu chegue rastejando no Iron vai chegar. Eu vou chegar porque Sim. eu tenho certeza que eles vão estar tá mandando energia da onde quer que eles estejam. E na hora que eu falei isso para ela, ela falou assim: eu falei assim, seria uma honra, eu, seria uma honra carregar o nome do seu marido aqui. Ela virou e falou assim: a honra é minha. Você pode colocar dez, dez vezes no nome dele lá para mim que que que, que é, isso é especial. Obrigado por fazer tanto por nós. Olha que bacana, e ele vai estar tá lá de cima é, é, aprovando Iluminando, tudo, abençoando, tudo que tudo. você tá fazendo. Então esse foi um trabalho que, é, é, que aconteceu dele tá lá no plano superior, mas ele tá aqui com a gente mandando a energia boa dele mais uma história linda, né Pedrão, de transformação e é igual você falou, a transformação ela acontece na família inteira, né, em todos os envolvidos ali, e consequentemente nos amigos e por aí vai, Pedrão você é, consegue, como que você consegue identificar é, o... o, o o aprimoramento, ou desenvolver da vida da pessoa dentro desse tratamento, ao longo do tratamento. Eu ah, sei que é uma pergunta muito subjetiva, Não, muito não, não é subjetiva, de... é interessante, né? Porque eu, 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 eu fui considerado o melhor personal trainer do Brasil em 2019, só que eu não me sentia... eu me sentia vazio. Por mais que eu fizesse um trabalho que as pessoas considerassem maravilhoso, eu me sentia um cara que eu podia dar mais. Sim. E aí eu conheci um professor de Brasília, chamado Sandor, que é o que você viu algumas postagens que Sim. ele faz. E ele é um grande amigo que eu fiz, eu aprendi um, algumas coisas no método dele, que ele faz uma leitura muito grande da parte mental e espiritual. Então ele consegue detectar alguns pontos que eu detectava, só que eu não conseguia ter o número daquilo bem preciso. Sim. E ele fez uma ferramenta maravilhosa, e eu, eu aprendi o um método dele, e hoje, no Brasil, é aquilo que eu falo, né? Eu sou um cara caxias Eu <laughs> aprendi a desenvolver o método dele e hoje é, eu fui considerado por ele o melhor personal que desenvolve o método dele no Brasil. Maravilha, Pedro. Então, eu aprendi a usar essa ferramenta em benefício do paciente oncológico e detectar o cerne da doença. Por quê? Porque o câncer, ela é uma doença é, 90% Relacionada aos fatores externos, ou seja, aquilo que a gente vive e o meio externo interfere na nossa. Estresse, Aí, ansiedade, é. alimentação, sono, espiritualidade, tudo que você pode imaginar, as pessoas que estão na nossa convivência. Então, isso tudo influencia e ele fez uma ferramenta que detecta isso tudo. Além disso, eu mostro para a pessoa como é que ela gosta de receber. As experiências que ela é, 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 teve no mundo. Então, eu, eu analiso o perfil de comportamento de cada cliente meu. Cada cliente meu. Então, eu sei se ela gosta de uma coisa calculista, detalhadinha. Eu sei se ela gosta de uma coisa mais emotiva. E eu tô do seu lado e não vou largar a sua mão. E eu já fiz mais, atendimento de mais de 100 pacientes oncológicos. E eu já... Como eu sou pesquisador, eu fiz a planilha e vi que 95% das pessoas que estão em tratamento oncológico são desse perfil que eu chamo, que a gente chama de gato, que é o que, aquele que gosta da proximidade, eu falo assim, eu tô com você até o fim, eu vou te dar minha mão e eu tô junto com você, se precisar de mim você me liga, você... Eu sempre vou estar de mão com você. E na hora que eu falo isso pro paciente, ele se sente confortável. Abraçado. Exatamente. É então eu aí. analiso o perfil e, além disso, eu analiso como que a pessoa gerencia o dia dela em horas. Mas como que você consegue captar, Pedrão, ou, ou identificar a involução da doença é, de acordo com o approach da atividade física? Tem tem, tem formas de. de... E, e outra coisa, durante. Eu imagino, né, assim. Vai os marcadores tumorais os marcadores são detectados alguns marcadores são detectados em exames de sangue Sim. em PET-Scan por exemplo que é aquele exame que você bota um suquinha e ele vai no câncer então se o seu corpo brilha naquela máquina significa que você tem muita metástase agora se ele não brilha significa que você está bem então é muitos em alguns casos os meus pacientes voltam para mim e falam assim Pedro aquele ponto que eu tinha sumiu eu falo Ué, é é. Pois é, por quê? Porque ela tá deixando de viver a doença E tá vivendo a cura, e aí ela começa a sumir E ela, aí, quando ela aumenta o nível De atividade física dela e ela tá mais presente Cuidando mais dela Colocando ela como prioridade, esquecendo as coisas Que estressam ela Ela melhora a vida dela como um todo Maravilha. E aí ela tem o resultado que ela quer e eu direciono ela e, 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 e eu faço essa transformação com meu paciente o que eu entendo desde a hora que ele vai dormir desde a hora que ele acorda até a hora que ele vai dormir e eu sei o momento do dia mais ansioso dele então se ele está ansioso eu pego o telefone ligo para ele e falo assim olha você lembra aquela árvore que eu combinei com você você lembra aquela piscina do Minas que eu levei você agora Fe... é a hora fecha o olho vamos lá comigo Bota uma musiquinha aí que eu vou fazer um, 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 uma respiração, uma meditação, micromeditação guiada para você aqui. Aí a pessoa se acalma. Então, e... no momento onde a doença estaria afetando mais aquela pessoa, você tira aquele momento fora e, e traz essa tranquilidade, essa calma. E aí vai tudo interferindo, né? Pô, que maravilha, Pedrão. Outra coisa que eu queria tentar entender, cara, é assim: é claro que essas cargas de atividade física, elas são. É como eu vou dizer, elas são adaptadas a cada estágio da doença, não é isso? E, e como que você faz essa, esse cálculo, essa adaptação é, em, em termos do desenvolvimento da doença? Eu vou te dar dois exemplos para você entender e ficar claro. Você lembra que eu te falei sobre câncer de mama? Sim. O, efe... o, o, o câncer de mama, é, normalmente, ele tem um ciclo de, de é, de três semanas, a cada 21 dias você dá uma quimioterapia, tá? Algumas pessoas sentem a quimioterapia no dia que ela toma o medica a medicação, tem pessoas que não sentem. É, a cada é, 14, 17 dias ela tem uma deficiência no sistema imunológico, ou seja, é, o medicamento ele interfere no sistema imunológico e causa uma queda. O exercício físico, ele é um agente estressor. Só que ele, ele gera mecanismos fisiológicos bons e, e, e vias de sinalização celular que vão promover, é, é, vamos dizer assim, é, benefícios muito grandes no nosso corpo, tá? Então, um é um agente químico que gera um estresse, o outro é um agente normal, é, é o exercício que vai trazer o benefício. Quando você tem o um quimioterápico nesse 14º ao 17º dia, você diminui a força do seu sistema imunológico. Se você faz atividade física moderada e baixa, você fortalece o seu sistema imunológico. Então, é como se você não tivesse essa queda... Brusca. Brusca. Nesse e você faz o paciente é, fazer o tratamento com a periodização que o um médico planejou. Entendi. Ou seja, a cada 21 dias, ele vai fazer o ciclo. Quando você não faz essa atividade física, você enfraquece o seu sistema imunológico. E muitas vezes o paciente não consegue voltar para fazer isso. Não, esse, e aí ele entendi. demora, é posterga pós-terga. E isso pode trazer um malefício para o tratamento, tratamento. Porque o, o tumor não está sendo é, bombardeado da maneira que ele pode. E olha que legal. Quando você promove uma contração muscular, levantar da cadeira ou, ou qualquer coisa, ir no banheiro, comprar o pão. Movimento. Quando movimento, você promove um movimento... Quando você contrai, você libera uma, uma, uma substância do seu músculo que ela estimula uma célula do sistema imunológico a combater o câncer nos primeiros 10 minutos de atividade, que chama célula natural killer. Eu vou mandar uma sugestão para esses caras mudar o nome, que eu acho que essa célula devia chamar assim, célula anjo. Porque se ela combate o câncer... Eu acho que ela devia mudar o nome dela, não sim. ser natural killer e sim. sim anjo da vida. Sim, sim. E, Boa né? sugestão, é, Pedro. É uma <laughs> sugestão. Então, essa célula, ela ela vai em, em contato com um agente é, externo, que o câncer é um agente externo, é como se fosse um, um, um vírus ou como se fosse uma COVID, e combate esse agente estressor. Então o nosso corpo ele é muito inteligente para combater o câncer sem precisar de quimioterápico. Você imagina se a gente juntar o principal tratamento que é o quimioterápico com o tratamento adjuvante, que é o câncer, mais uma boa alimentação, mais estar bem na vida. Cara, é 4 a 1 um quanto o câncer. Sim. Quem vai ganhar? Nós ou ele? Nós. Então acabou, bicho. Sim, então não, é não tem esse tipo de, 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 de visão, sabe? Sim. A gente sempre está em vantagem. Só que a gente não sabe usar essa vantagem. E o que eu faço as pessoas entenderem e eu ensino para elas é: vou te ensinar a ter vantagem sobre o câncer. a bola tá no nosso pé, a né? A bola tá no nosso Vamos pé, a gente domina. E Se a gente fizer direitinho, é a gol. gente faz o gol é toda gol, hora. É, gol, é goleado. É gol. Pedrão, que maravilha, cara. Deixa eu te perguntar: tem algum tipo de câncer é... ou algum estágio do tratamento onde a atividade física ela não é indicada? Não, em todos os momentos. Ela é indicada em todos os momentos. Olha só: prevenção. Se você pratica atividade física, tem um trabalho maravilhoso publicado em umas grandes revistas internacionais chamada JAMA. Ela pegou 1,4 milhões de pessoas e botou ela para fazer atividade física de lazer. E ela viu que o risco de aparecimento de câncer diminui de 10% a 42% em pessoas que são praticantes de, de atividade física de lazer não atividade física sistematizada com o um personal trainer. Sim. Então, pô, De você lazer, não quer, seria você não quer que reduzir 3 vezes por semana, fazer uma caminhadinha, assim. velho, vai lá, vai Azeleza. andar atrás do seu filho, vai correr. Sim. Diminuir 10% a 42% do risco de ter câncer, você não quer, não? Claro. Eu pô. quero, dando uma caminhadinha. Pô. Imagina fazer uma atividade guiada, direcionada e pô, tudo aí mais. Aí você, você vai melhorando esse prognóstico. Então, a prevenção é espetacular. Se você está em tratamento, se você faz atividade física é, aguda, que é aquela, assim, uma atividade física antes de ir para a quimioterapia, você já melhora os efeitos colaterais do seu paciente. Então, você pode fazer isso por ele. Além disso, é melhor a resposta do, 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 do quimioterápico. Porque, pensa, quando você praticava atividade física, você não transpirava? Sim. As suas veias não ficavam mais dilatadas? Sim. O tumor ele tem vasozinhos que, se, que alimentam ele. E eles são muito comprimidos e levam só aquilo que é necessário para o tumor crescer. E ele vai ferrando as outras células que estão do lado. A atividade física leva oxigênio para esses vasos do tumor. E quando ele abre, a molécula do quimioterápico chega lá com mais facilidade. Então, a gente bate com as células do sistema imunológico, as células que eu chamo de anjo, mas o quimioterápico chegando de uma maneira mais efetiva. 2 a 0 para nós. 2 a 0. No fim das contas, dá para ganhar de goleada. É, né, tá de 1.000 a 0, entendeu? Então, a gente tem essa ciência a nosso favor. Então, a gente pode trazer esse benefício a curto prazo. Se a gente faz atividade física sistematizada... Acabou, né, a, cara, gente a gente une todos te... esses benefícios em prol do paciente. E no paliativo, eu te contei a história do menino, eu te contei a história desses caras que já passaram e tiveram uma qualidade de vida superior, mesmo passando para o outro plano. Sim. É a vida que segue, cara. E aí tem coisa também, né, Pedrão? Aí que, que, é, é, é que tá. O sucesso dessa situação está no ganho de qualidade de vida que a pessoa tem. É, com certeza, é, absoluta. É, é como o exemplo da senhora que você deu, né? Que viveu aqueles últimos momentos ali, a, a, aquele, aqueles momentos de prazer que ela tinha quando ela ia lá e mergulhava e nadava e tudo mais, né, E para completar, né? Eu falei que o raio caía várias vezes no mesmo lugar aqui, é. né? Não fala que não, né? É, Aí foram quatro. A minha né? esposa foi diagnosticada recentemente com câncer de mama de novo. Na mama que ela fez a mastectomia, né? Que ela fez a retirada, ficou o bico e a areola. E o tumor, ele tinha 0,8 milímetros. Então é mais uma vez Deus mostrando que. Olha, tem alguma coisinha aqui, tira rápido, que isso aí vai passar rapidinho. E, e, e aí a gente. A, a, é, é, ela ficou se questionando no primeiro momento, mas foi no primeiro dia. Depois ela já, a gente já virou a chave dela. E a gente vive do movimento à vida. Porque a gente sabe que a gente tem que viver a cura. A gente não tem que viver a doença. E a Mari. Ela é, a gente sabe que isso é um, é, um, é um resquício, né? E a gente ficou conversando. A gente teve uma conversa muito franca. Isso é, isso é maravilhoso. E a gente viu que, que é, veio para dar mais paciência para a gente, para trazer mais aprendizado nessa área e dar mais paciência para a gente poder ter mais empatia um pelo outro e, e pelo nosso filho. E a gente Maravilha, aprende. Mesmo. Então o que eu a, uma coisa que eu falo para as pessoas é: o câncer não é sentença de morte. O câncer é a segunda oportunidade que Deus está te dando de mudar a sua vida que não tava boa para a vida dos sonhos que você quer viver. Então é só pegar e ir. Vai. Com tudo, Porque, né? Vai para um tudo. Vai, né? Vive o que você quer viver. Num, não dá para se vitimizar, não. Que trabalho lindo, hein, Pedrão? Antes de pular para o Pedrão, atleta, é, eu queria te perguntar isso, porque você acaba chegando num momento de vida, assim, de pessoas, num momento muito delicado da vida delas. E eu imagino que algumas te recebem de braço muito aberto, porque elas são num momento também de vida que geralmente elas estão abertas a receber muita coisa. Mas eu imagino também que algumas te recebem assim, um... ah, vem, Pedrão. Porque, às vezes, até o movimento é uma coisa que muita gente tem restrição normalmente ah, ou por preguiça ou por vários momentos então assim é, com, com, como é esse encontro seu nessa chegada num momento tão delicado da vida do pessoa assim geralmente como que acontece essa recepção vem pedrão normalmente as pessoas estão me vendo muito no Instagram né assim eu tenho poucos seguidores mas pouco me importa o que interessa é eu fazer o bem para quem chega Sim. É, então elas vêm per... Ah, eu quero saber um pouquinho da minha história. E eu, e, e eu tô em tratamento oncológico. que é, eu, eu posso escutar? Você conversa com Ela já vem de certa forma de braço aberto, já, né? À, às vezes, aí eu viro pra ela e falo assim... Cara, deixa eu te falar. Minha história tá aí. Eu quero saber de você. Me conta o que que tá acontecendo e como é que eu posso te ajudar. Sim. Como é que eu posso te que servir. Que tá buscando em mim, né? Aí eu abro. Agora, tem, te, teve uma... uma uma pessoa que chegou para mim com algumas objeções Sim. e foi mais uma vez o, o, um médico do Felício Roxo que me indicou era uma professora da UFMG com 150 trabalhos publicados é, em epidemiologia que é aqueles estudos grandes é, e na maioria das vezes observacionais né de observação na área de oncologia e ela tá tá com tá com com câncer no no, no quadril, né, e já não consegue andar direito, tem pouca força, e ela virou e falou assim, eu já tenho um personal e uma fisioterapeuta, eu quero saber quem que é o Pedro, porque o Alexandre, o doutor Alexandre mandou você aqui, é, é eu conversar com você. Eu já tava já na defensiva. Né? É, ela tava, tô, tô completamente, ah, porque eu, né, eu falei assim... Eu falo assim: não, eu trabalho com algumas coisas assim, assim, assado, um pouco diferente, não sei o quê, eu não, sabe, não sei se você sabe da minha história, fatalmente você não sabe, então deixa eu te contar. Eu sou o Pedro, eu tive câncer na infância, minha mãe teve câncer e isso, isso, isso. O trabalho que eu faço é melhorar a qualidade de vida e, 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 e resposta fisiológica do paciente oncológico enquanto ele está no tratamento oncológico. Você que é cientista, eu tenho trabalhos muito robustos mostrando isso. Inclusive, eu tenho publicação na área. Eu não tenho as 150 publicações que você tem. Mas eu tenho as minhas e elas são de qualidade, elas são respeitadas no mundo acadêmico. É, eu faço esse trabalho fazendo uma leitura do comportamento da pessoa. Ah, você é coaching? Não, eu utilizo a ferramenta para detectar. Ah, mas eu não gosto disso. Eu falei assim, eu já fiz sua leitura, eu não preciso utilizar a ferramenta, não. Se é assim, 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 assado. Você é uma mulher controladora, faz isso, faz isso, faz aquilo, faz aquilo outro. <laughs> e você é estressada. E isso tudo te levou a desenvolver a doença, porque você não tem câncer. A sua família, você já me falou, que não é hereditário. Então, o que eu quero te mostrar é que você não dando prioridade a você, você vai continuar desenvolvendo esse processo inflamatório. E a gente sabe que o câncer, ele cresce num meio inflamatório. Então, se eu desestressar você, e fazer você fazer atividade física assim, independente se você consegue andar ou não, eu consigo melhorar sua qualidade de vida e te dar um outro prognóstico. Eu, te, eu posso te aproximar cada vez mais do seu sonho, que é viajar para os lugares que você me falou. Você ama viajar e eu posso fazer você ter condição de viajar andando do jeito que você quiser. Eu sou essa pessoa. Você tem paciente, você tem fisioterapeuta, você tem é, personal trainer? Eu sou Pedro Almeida, eu trabalho com isso há mais de 15 anos, fazendo o meu trabalho e desenvolvendo a vida de pessoas. Se você quiser ver as pessoas que eu já ajudei, tem também no meu Instagram. É, eu faço consultoria assim, assim, assado, papapá, e eu posso te avaliar na sua casa, se você quiser. E aí? A mulher... Dia que você pode vir fazer a consultoria na minha casa. <laughs> e a partir daí, como se desenvolveu esse processo? A gente está conversando porque foi nesse processo que a Mari teve que fazer a cirurgia. Ah, eu foi pedi agora, um tempo para né? ela, para né, para organizar a vida com a Mari ali. Mas então a gente abraçou, né? Vamos dizer assim, né? De certa falando a gente abraçou, né? Ela, eu, eu fiz ela respeitar o meu trabalho porque eu tenho, é, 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 eu me credenciei a ter momento. É, é, esse leque de opções, tanto na parte afetiva quanto na parte científica. Sim. Então, fazendo essa mescla, aí a pessoa fica no meu alvo de mira, assim, <laughs> a, as objeções são quebradas. Sim. E quando ela vem com muita objeção, eu conto a minha história, eu falo assim: e aí? E a história, por si só, já quebra. Todas as objeções quebra o mundo, né? Pedrão, no bom sentido, cara. Pedrão, é... eu queria saber um pouco do Pedrão atleta. Cara, eu sei assim, quando eu saí do Brasil, você já estava treinando muito. Você fez a Uphill maratona, não sei o que lá, e de lá para cá, eu te vejo muito canalizado para fazer o Ironman, né? Eu queria que você contasse rapidinho. Nosso tempo tá meio que acabando aí. É... como tudo que é bom dura pouco, né? Mas nós vamos ter oportunidade de falar mais vezes. Mas eu queria que você compartilhasse um pouco do, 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 da sua preparação pro Ironman, cara. E o que que significa o Iron Man na sua vida? É, como você disse, eu fiz a Mizuno Up Hill, que é uma das maratonas de montanhas mais difíceis do Brasil, né? Foi minha primeira maratona. Ah, por que que você quer começar lá, cara? Porque eu acho que agradecer, a gente precisa se sacrificar e e, e, e testar a gente. E eu olhei aquela serra em Santa Catarina e falei: "Cara, é esse o lugar". Serra do que... Rio do Rastro, né? Serra do Rio do Rastro. E eu falei assim: "Eu quero agradecer a Deus pela minha vida, da minha mãe, da minha esposa, todas as pessoas que passaram por mim. Eu preciso fazer um sacrifício grande, eu preciso vencer isso". E lá eu senti Deus comigo o tempo inteiro. Ele não me deixou desistir e ele falou assim: "Cara, independente de qualquer coisa, você vai vencer. Você vai vencer mais uma vez". E obrigado por vir agradecer aqui porque lá eu me senti colocando a mão. A conexão foi realmente A conexão foi estreita espetacular. mesmo, Espetacular. Né? A conexão foi assim, é, fortíssima. é, é fortíssima, de arrepiar desde a hora que eu larguei até a hora que eu cheguei. E e aí eu decidi, assim, né, eu, eu fiz outras vezes, outras maratonas. E aí a pandemia me voltou com esse sonho na cabeça, né? É, engraçado que uma das grandes transformações que eu tive novamente foi com meu filho né? que eu tava vivendo trabalhando muito, né? A gente tinha de passar por esse processo da Mari e a pandemia, é, é, a gente já tava né? No, a gente já tinha finalizado o processo da Mari, a gente tava vivendo lá na fazenda, né? Que a gente tinha, meu pai tem uma fazenda que a gente decidiu ir para lá da pandemia, no auge da pandemia, onde nada podia ficar aberto. E eu perguntei pro meu filho, filho você é, gosta de sua mãe? Ele falou assim, não, eu amo... Só a... para deixar claro, qual a idade do, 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 do Quatro João anos. Quatro anos. Quatro e, anos. E, e naquela época ele Quatro tinha de dois para três. Assim. É. E aí ele, eu, ele falou assim, não, eu amo a mamãe porque ela brinca muito comigo. E aí eu falei assim, e o papai? Não, o papai é bravo, o papai não brinca comigo. <laughs> e aquele dia, cara, foi muito marcante para mim que eu falei assim, eu quero vivenciar o meu filho. E a partir dali, eu, eu falei com a Mari, Mari, eu vou pegar pelo menos 30, 40 minutos de qualidade com o João Pedro. Diário. Diários. E aí, a partir daquele dia, eu pegava ele, e ia no galinheiro, ia com ele nos lugares que precisava, a gente ia andando, conversando, eu carregando ele, brincando, correndo, pá. E aí, aquilo ali me deu uma chacoalhada e falou assim: Cara, você precisa realizar os sonhos que você quer. Eu já queria ter feito Iron Man lá atrás, mas assim, aqui, parece que aquele sonho ficou guardado no arquivo, sabe? Esse movimento, ele te. Te trouxe mais vida, né? Pedro? É, esse movimento me trouxe mais vida. E aí, eu comecei a treinar sozinho lá no, na, na fazenda, né? Eu comecei a nadar, meu irmão me incentivou muito. Nossa, eu, é... o Brunão, eu amo ele de, de paixão. Cara, que, que companheiro. Eu acho que eu não podia ter irmão melhor na minha vida. É... Aí ele me, me incentivou a nadar, eu comecei a nadar com ele lá. E eu comecei a pedalar mountain bike, né? Não tinha bicicleta de estrada, não tinha nada de speed, pá... E, e, e eu corria. E aí eu entrei, eu tava, eu tava um pouquinho acima do peso, tava pesando aí uns 76 quilos. E aí eu caí pra uns 71, 72, tava muito forte. E aí eu fui fazer um pedal. Aí eu fui fazer um pedal, na volta do pedal, meu pai foi me buscar. Na hora que eu cruzei com meu pai, passou 10 metros, eu caí no chão, quebrei o braço. Opa. Aí eu ganhei uns 8 a 10 quilos. Aí eu fui pesar uns 80. E aí eu vou, volt... depois que eu fiquei 3 meses parado por causa do braço, é, o... Eu voltei a correr. A primeira corrida que eu fiz foi na estrada de terra da Fazenda, são 18 quilômetros. É... Voltou com tudo já, né? É, voltei com tudo, mas é errado, né? <laughs> é, profissional da área de educação física, fazendo só as travessuras Mas aí é aquela né? coisa, né? Em é, casa de ferreiro, como é que é? Espita de, de pau, pau é. né? Isso acontece de vez em quando, é. né, Até com os mais cuidadosos Aí, cara, eu tive algumas lesões muito graves no quadril. Eu tive osteite, sinfisite pública. Né? A Pubalgia, eu tive ruptura dos dois adutores, 5 milímetros de um lado e quatro do outro. E aí eu fui no, no fisioterapeuta do Tiago Vinhal, que é o triatleta. Ele me indicou e falou assim: vai lá, cara, que ele vai te ajudar. Aí eu comecei a fazer um trabalho. Aí depois de um ano de trabalho, eu cheguei lá com 80 quilos, eu achei que eu nunca mais ia correr. E o meu médico virou e falou assim: Pedro, se você só correr, você vai acabar com seu quadril, sua vida no esporte vai acabar. E esse médico também é um cara, é um anjo na minha vida, chama Tocimar assim, Filho. Ele virou para mim e falou assim: "Vai fazer outra coisa, cara. Faz um, faz o, faz o triatlo, porque você vai correr um dia, você vai pedalar no outro, vai tirar a carga do seu quadril e você vai nadar no outro. Você vai tirar mais carga ainda. Então você treina todos os dias sem precisar dando, ficar dando porrada no seu quadril. E foi assim que eu fiz, cara." e aí eu comecei a treinar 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 fortalecer meu quadril depois de três meses que eu tava na fisioterapia o cara começou a deixar eu correr o Nilcio outro grande o cara foda para poder recuperar as pessoas e aí eu eu comecei a fazer isso aí aí depois de um ano é, eu tava eu tava eu estava na fisioterapia e o Thiago Vinhal estava lá no mesmo lugar fazendo as coisas. Eu falei, Vinhal, quero fazer um Ironman, Assim, assim, assado, tem essa história, assim, assim, assado. Ele falou assim, não, Pedrão, legal pra caramba. Eu falei assim, tô procurando um treinador. E aí ele virou pra mim e falou assim: Pode deixar que eu vou te treinar. Caralho. Aí, aí ele começou a me mandar planilha e eu comecei a fazer, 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 fazer. É, tendo muito muitos bons treinos muito eu sou um cara muito dedicado eu sou disciplinado ao extremo né eu vou contar até esse caso né que eu te contei aqui fora do ar aqui que minha esposa passou por cirurgia nesse sábado é, é a cirurgia de, de, de retirada do, do, do bique da areola desse segundo câncer que voltou nela recentemente né então o, o raio caiu a quarta vez no mesmo lugar e de, eu fiquei no hospital com ela a gente ficou dos, de 6 até as 5 e meia da tarde, 6 horas cheguei em casa, arrumei a casa toda para ela deixei a carro a, arrumada, tudo que ela precisava e falei, agora é o meu momento e aí eu comecei a pedalar às 7 horas da manhã e terminei às sete horas da noite, terminei uma da manhã. Isso tudo dentro da planilha, né? Dentro da planilha, fazendo. Ele fazendo não 200... foi travessura, não, né? Pedro? Não, não, não planilhado. Foi... <laughs> mas só que, né? Ele queria que eu fizesse mais cedo, na hora. Pro... Mas foi mas a hora é que, deu. que deu, né? E aí eu pedalei meus 200 quilômetros, fiz tudo que precisava. Então, assim, a determinação. E nesses 200 quilômetros é onde que eu converso com Deus, eu agradeço, eu peço pra Ele me dar força e me mostrar o tamanho da força interior que cada um de nós tem dentro. É só a gente se conectar com a nossa cabeça e falar eu posso e ninguém vai me parar sem passar por cima de ninguém Sim. sempre com humildade, perseverança, fé, e aí a gente consegue chegar onde que a gente quer. A nossa força está dentro da gente. Maravilha, Pedro. Quando é que você vai embarcar para esse desafio aí, Pedro? Onde vai ser? Se como Deus é tudo? quiser, vai ser dia 29 de maio. né? A gente ah, está né? nos processos finais de, de ajuste, porque é, a prioridade da minha vida é minha esposa, né? e meu filho, a minha família. Mas se minha esposa tiver que passar pelo processo de quimioterapia e cair na data, eu, eu deixo o meu sonho de lado para vivenciar claro, ele em vai... num num outro, outro momento. momento. Claro. Mas eu vou estar preparado para isso. Mas será. Se, se tudo der certo, dia 29 de maio eu tô em Florianópolis para poder levar o nome de todos os meus pacientes, que eu. Né, todos os meus pacientes oncológicos, da minha equipe que cuida de mim para poder seguir em frente e realizar esse sonho, não só meu, né, mas é de agradecer e, é, pela vida dos pacientes, por Deus me fazer um soldado dele no enfrentamento dessa. Nesses obstáculos que acontecem na o vida dele. sniper, das pessoas. né, Pedrão? Dele, né? É. Tá, tá. É. E aí a gente vai para lá realizar esse sonho e. Não é um sonho meu. É no movimento de combate ao câncer através do movimento, né? É isso que É uma a gente bandeira faz. muito forte, muito importante, né, Pedrão? Que tem um significado muito grande na vida de qualquer pessoa, né, cara? Assim. É... É bonito ver você, eu que te conheço, a gente é amigo assim esse tempo todo, cara. É bonito ver essa transformação toda na sua vida. E como eu estou fora de algum tempo, acaba que eu não pude participar nesses últimos anos de todo esse processo. Mas de longe eu estou acompanhando e entender a força da, dessa transformação da sua vida na transformação da vida de outras pessoas que vêm através de você. Então, se assim, eu queria te dar os parabéns, é, agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui no meu programa, dando essa força, assim, é, para o meu sonho sabe é para transformação da minha vida né e de todas as outras pessoas que a gente pode chegar através dela desse sonho né cara é, eu queria te pedir cara para ficar à vontade aí para olhar para a câmera e dar um recado para a galera que tá aí vendo a gente é, deixar o seu contato porque muita gente provavelmente está passando um momento complicado e que precisa de ter acesso a um cara iluminado como você na vida deles sabe então por favor é, fica à vontade de falar o que você quiser. Eu tenho a agradecer a você pela sua amizade, pela oportunidade de ter conhecido você lá atrás, é, pela oportunidade de, de ter jogado bola com você, Eita, né? Que já... A gente realizou um sonho seu aqui é quando você chegou lá atrás, né? Então, assim, a realização Quero do bater sonho bater na passa, bola de novo, né? né? A, gente consegue, a gente consegue levar isso para as pessoas. É, é especialíssimo ver. E a vitória de cada um de vocês. É a minha vitória. Eu comemoro como se fosse minha. E é isso que me deixa. Porque é sua também. É minha. É, é minha. Também. É nossa, né? É, né? E. É... Eu quero falar uma coisa. Por favor. Para pra pensar nessa frase. Se Deus te deu mais um dia de vida, é porque Ele confia em você. E você não pode decepcionar Ele nunca. Então. É essa mensagem que eu quero passar se você está vivo, é porque você tem que realizar sonhos, é porque você tem que transformar a vida das pessoas, é porque você tem que deixar o seu legado aqui. se você está passando por um momento de dificuldade como um tratamento oncológico, eu posso te ajudar a enxergar as flores que estão nesse jardim e deixar a sua caminhada mais leve. tá eu estou aqui sempre para servir e ajudar. Obrigado por tudo, irmão. Eu que te agradeço, junto. irmão. Eu que te agradeço. Pra Onde pra que cima. essa galera consegue te contactar, Pedrão? Qual que é o é... seu Instagram? É, arroba PedroAlmeidaBH é o meu Instagram. Meu... Eu já vou deixar meu WhatsApp, porque Deixa é assim também. que a gente faz, né? 31 999 Eu também trabalho no estúdio Efeito Personal que fica na Gonçalves Dias 2067. É só bater lá que a gente vai ter um prazer em atender cada um de vocês da melhor maneira possível. Aí, ó, maravilha. Obrigado mais uma vez, Pedrão. Galera, é, eu queria pedir você para se inscrever no canal aí, dar um like nesse vídeo, compartilhar para os amigos, família e tudo. É, queria agradecer pelo seu tempo, né? por ter dedicado seu tempo assistindo o nosso programa, participando aqui com o Pedrão. Agradecer ao Estúdio 767 pela força que está me dando o Lucas, o Lúcio e a galera que está aqui. A gente vem, já vem conversando há algumas semanas desde que eu cheguei ao Brasil e a gente vai estar tá fazendo alguns episódios aqui. Vocês é, estão vendo aí, vocês devem ter visto que hoje. A imagem no fundo aqui tá rodando, aparece esse cara maravilhoso ali no fundo, e de vez em quando, junto com essa imagem, aparece o Centro Visão, né? É, que é uma nova parceria que a gente está fazendo. E em breve eu vou estar divulgando as coisas lindas que vão vir através dessa parceria aí também. Queria agradecer o Pedrão mais uma vez, a mandar um beijo especial pra Mari, pro João Pedro, pra Celeste, pro seu pai, pro seu irmão, é, pra sua família inteira. Pela história de vida de vocês, por tudo que veio através da vida de vocês, é, impactando em vida de tantas outras pessoas. Agradecer a galera lá do estúdio feito personal, onde já cuidei muito desse corpinho aqui <laughs> lá, né, Pedrão? Nós juntos já perdemos que, uns 80 quilos, né? Uns 80 quilos. Né? E, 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 e que me ajudaram muito em vários processos e momentos da minha vida, né? Recuperando de cirurgia, lutando contra a obesidade, é, contra um momento assim, de tristeza, né? De... Foram várias coisas, conversas, enfiatividade muita coisa junto. Então eu queria mandar um abraço a todo mundo lá do Efeito, do estúdio Efeito Personal. E mais uma vez, brigadão pela sua, pelo seu tempo aí. Tudo de bom sempre, viu? Fiquem com Deus aí. Até a próxima. Valeu. Valeu, perdão Obrigado, irmão.